Fala galera, boa noite, estamos chegando, Cultura Mix Podcast. Você viu que o início hoje foi de um modo diferente, né? A contagem regressiva com o hino da maior do 014, né? Das maiores torcidas do Brasil. Com certeza, uma das maiores do estado de São Paulo e uma das mais respeitadas por onde passa. Por quê? Porque acompanha o nosso glorioso Esporte Clube Noroeste em todos os jogos do Campeonato Paulista. Quando disputou a Copa do Brasil, foi também até Criciúma, viajou acompanhando, estando ali lado a lado, porque hoje o programa é muito especial. Por quê? Hoje, quinta-feira, estamos às vésperas de um jogo mais importante da história recente do Noroeste, né? Por quê? Porque é o jogo que nós podemos voltar à elite do Campeonato Paulista, de onde nós não deveríamos nunca ter saído. E o uniforme, Fucuro? Uniforme. Hoje nós estamos uniformizados de Esporte Clube Noroeste. Por quê? Porque nós vamos falar somente da maquininha vermelha hoje. E nada melhor do que esse bate-papo, estar recebendo duas pessoas que vivem o Noroeste 24 horas, né? Literalmente, eu posso falar pra você que esse é mais que doente pelo Esporte Clube Noroeste, né? É, tem até uma... Depois, na hora que eu entrar no assunto, eu vou entrar numa musiquinha aí que às vezes você troca a família pelo Noroeste, e acaba, né? Mais ou menos por aí. Essa é mais ou menos a história dele. E o atual presidente da maior torcida do Esporte Clube Noroeste, que é a Sangue Rubro, é a nossa convidada. Hoje nada melhor estarmos recebendo, né? Primeiramente, eu tô antecipando tudo aqui. Meu amigo, uma boa noite, né? Boa noite, meu irmão. Tô esquecendo dele aqui, o cumprimento nosso aqui. Não tem problema, vale a pena. Sabe por quê? Porque eu sou noroestino, rapaz. Quando o programa é especial, a gente troca até de uniforme. Com aí certeza. O pessoal falou assim: ô, Rick, mas cadê o uniforme do Cultura Mix? Esse também é o nosso uniforme aqui em Bauru. Esse aqui é o nosso manto sagrado. E quem é bauruense sabe que a gente coloca esse manto aqui com muito orgulho. Inclusive, você fez já um programa com a camisa do Esporte Clube Noroeste. Eu não me lembro qual, mas eu vim uma vez em um dia de jogo do Esporte Clube Noroeste. Foi. Muita gente perguntou por que eu estava uniformizado, por que eu estava de vermelho. Mas esse é o nosso manto que a gente carrega no corpo, que a gente carrega no coração com muito carinho. E olha, o programa está muito especial. Já clica aí no aviãozinho, envia para os amigos, para aquele que você gosta, para aquele que não gosta. Se não gostar daquele cara, fala, foda-se, eu não gosto dele, vou mandar para ele também. Novela Renascer caiu 10 pontos depois que o Cultura Mix começou. Mas com certeza. Então, meu amigo, a Globo está cabreira com a gente, porque de novembro para cá, quando nós começamos, ela não perdendo audiência, né? Chamou a gente para um piloto. A gente tá batendo de frente ali com o ratinho ali, desculpa, né, no horário. Desculpa, a gente é. Então, ó, envia para os seus amigos, vai lá no nosso perfil no Instagram, segue Cultura Mix Podcast, mas hoje o programa é especial, você tem que acompanhar ao vivo para mandar as perguntas, para conhecer um pouco mais dessa história, que eu acho que não é uma história, isso aqui são duas lendas. Com certeza. E olha, eu tenho um prazer muito grande de estarmos recebendo aqui nos Studio Brothers hoje ele, que é o fundador da torcida Sangue Rubro, que é um ícone, né? Um ícone. Falei que ele merece merece uma estátua ali no Noroeste, ele, por tudo que ele sofreu já pelo Noroeste, tudo que ele lutou. Eu acompanhei boa parte disso. Estamos recebendo hoje José Roberto Pavanello, o Pava, e também o nosso grande parceiro alemão, o atual presidente, ele que está sofrendo, não era nem pra ele estar aqui hoje, gente. Semana ele passou mal pra caramba. Falou: Curumim, não garanto minha presença. Vamos ver, que é aquele gosta de suspense, entendeu? 45, ele chegou aí. É difícil. Mas aí, rapaziada, boa noite. Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos, meus amigos. Boa noite, Hudson. Boa noite, Rick. Muito obrigado pelo convite. Pode ajeitar o microfone aí mais perto da sua boca. Pode mexer, é isso. Fica à vontade aí. Pava, seja bem-vindo, meu irmão. Pô, boa noite, rapaz. Obrigado pelo convite, tá, cara? Já tinha visto vocês, tá? A resenha tá boa, cara. A resenha cara, tá boa, não tá? Crescendo cada vez, mas parabéns, que cresça, né, cara? Essa cidade merece. Amém. Todos os esportes da cidade merecem. E hoje a gente vai focar, né, o que é o maior representante do 014, que é o Noroeste, né, cara? Com então, certeza. Essa é a muito obrigado. As vésperas do jogo, né, do jogo decisivo, vocês renunciarem, né, outros compromissos, porque a gente sabe que é treinamento, é isso. Tá lá na sede, né? Tá lá na sede. Fica aberto, exatamente. E eles estão aqui, as antivésperas do jogo, de um jogo decisivo para a nossa história, eles estão aqui, eu agradeço muito, o microfone é de vocês, a gente vai bater um papo bem legal, fugir do roteiro, como sempre, para a gente contar a nossa história. Isso aqui história. É só para fazer papel na mesa, só para fazer volume só. E ó, para você que está nos acompanhando, só para te adiantar, dar uma palhinha para você, um spoiler. Cultura Mix vai estar
no busão com a galera aqui da Sangue Rubro. Nós vamos estar fazendo, gravando um material fantástico para vocês, mostrar todos os bastidores. O aquecimento lá na sede da Sangue, lá antes da viagem para Santos. Nós vamos sair em torno de 3 horas da manhã, né, daqui de Bauru. Vamos mostrar todo esse preparativo aqui da torcida. Claro, não vamos levar o instrumento. O Pavanello estava falando, a gente vai tocar nesse assunto. Não pode estar instrumento lá, mas já vamos fazer aquele aquecimento aqui na cidade de Bauru, né? Vamos fazer todo aquele bate-papo para com certeza chegar lá em Santos e voltar com o tão sonhado acesso. É ou não é, Pava? Com certeza, né, cara? Mais uma vez, obrigado. Um alô para toda a rapaziada que está na audiência, né? O pessoal da Sangue Rubro que está atento lá. Ao nosso queridíssimo Marco Castelli, ao nosso Marquinho Radiador, do Radiador Falcão. Radiador nosso, Falcão, já está aqui já. Nosso parceiro, colaborador, vai com a família também, vai com a mulher e a filha. Dessa vez não teve jeito de carro, né? Ele sempre vai com 2 dias, 3 dias antes, para aquela resenha, final de semana toda, mas não deu certo, por causa Santos do trabalho. Mas já tem uma rapaziada que vai também, viu? Já tem muita gente que vai. Imagina chegar no domingão lá, antes das 11 da manhã, com aquela luz, imagina o tamanho que os caras vão estar já no final de semana. O último jogo com o Noroeste teve lá na Vila Belmiro contra o Santos, o jogo foi 6h10 da tarde, jogo da Sport TV. Nós chegamos em Santos, acho que era 8 horas da manhã, né? Todo mundo pra praia, deixou o busão em frente à Vila Belmiro, todo mundo a pé pra chegou, praia. E chegou tchucado já no Vila Belmiro. esse aí também já virou legal, cara. Esse foi lá, parecendo o Carretel. Viajou muito com a gente também, era da resenha. É da resenha. Opa, nossa. Não, a gente vai contar a história dessa bola aqui, porque você que tá acompanhando tá perguntando, mas o que, que é essa bola aqui? O Lemão tem história dessa bola. Então, eu tive a oportunidade de falar. Tá escrito aí só não lê? Não. Eu não vou ler o que tá aqui nessa bola, porque é um spoiler. Não quero ler. Eu fiquei um pouco assustado, entendeu? Com as histórias aqui dos bastidores, mas essa bola tem história. Essa bola eu trouxe aqui para ver se o Hudson lembrasse dela. Ah, lembra, hein? Essa bola aqui foi em 2006. Ela tá meio surrada, porque eu vou falar para você. Eu briguei até em casa com meus moleques. A hora que eu fui ver, eles estavam batendo bola no campo. Batendo bola com ela? É. Aí depois eu falei, pode parar, vou guardar ela. Essa bola aqui em 2006. O Tevez jogou com ela, foi o gol do Noroeste que ganhou do Corinthians de 1-0. Luciano Santos. O Hudson, naquela época, ele era gandula. Gandula! Ele era gandula. A gente jogava coisa dentro do campo, ele falava assim, não, joga gelo que não dá flagrante. Gelo derrete. o gelo derrete, o árbitro não tem como guardar as coisas. Porque a gente jogava tênis, chinelo, as coisas. Os caras me subornavam. Ele falou assim, ó, se você derrubar o cara, você tem 2 fardinhos de cerveja. Você dá um trupicão, derrubar o bandeira, você tem 3 fardinhos de cerveja. Então tem uns acordos aí nos bastidores. O Hudson pegou e jogou essa bola pra mim. Eu tava no camarote, meu pai tinha camarote naquela época, eu tava lá e... Ô, Hudson, manda essa bola pra mim aí que eu vou guardar. E tá guardado até hoje. O Tevez veio naquele ano em Bauru, o Corinthians veio com o elenco que tinha sido atual campeão brasileiro em 2005. Mascherano, Nilmar. Tevez, Nilmar. Marcelo Santos, que fez aquele famoso, que foi, não foi, aquele gol. Manda pra nós, tá ótimo. Louco, entrou 2 metros. Ainda bem que o Paulo César tava mal posicionado. Ô, louco. Vocês são cegos, então entrou 2 metros, tava na linha do gol, moço. Ainda bem que o Paulo César tava mal posicionado. Ainda bem que ele tava. Mas foi um timaço. Na época, quem esteve no camarote também foi o Kia Jurabichian, que era o empresário do Tevez, estava presente aqui também. A galera cornetou ele pra caramba nessa época também. Foi no ano... Não, acho que foi no ano seguinte, né? Que o nosso grande diretor, Celso Zinho, veio... Foi no mesmo ano. Foi 2006? Foi contra o Palmeiras. Sábado de carnaval, né? Os caras invadiram na quarta-feira. Na quarta-feira a gente jogava lá no Rio Grande do Sul contra o 15 de Campo Bom. Pra Copa do Brasil? Não, Série C do Brasil. Série C. Você sabe quem era o treinador do Campo Bom? Mano Menezes, começando. Caralho, isso eu não lembrava não, isso dele. Caramba. Nós perdemos lá, né? E no jogo, no sábado, a gente tinha o jogo contra o Palmeiras, que era o sábado de carnaval, certo? Palmeiras com Edmundo e Companhia Limitada. Leão, treinador. Luxemburgo, treinador, né? Acho que foi Luxemburgo. Então, Leão foi no outro ano. Aquele grande ano nosso. Nós perdemos de 3-1. O nosso querido Celso Zinho falece no estádio porque a torcida do Palmeiras estava tomando conta. Invadiu a... Passando a parte coberta. Aí ele foi reclamar. O Celso era um cara que... Ele vivia 40 anos o jogo. Ele faleceu. Antes de começar o jogo. Tenho a tristeza de falar isso daí. Ele faleceu nos meus braços, literalmente. Eu, Rafael Antônio e o Ari. Verdade.
verdade. Nós estávamos tirando ele, que ele já estava já, desmaiado já dentro de campo, ele não estava aguentando. Naquele carrinho que e... levou. Não, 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 pegamos ele no colo. É. Pegamos ele no colo e na época tinha o camo... A sala do seu Damião Garcia. Estava com ar-condicionado no 16 lá. Na hora que nós entramos com ele lá, nós na hora sentimos que ele já perdeu toda... Soltou literalmente o corpo ali. Infartou, e quando foi infartou. E quando eles tiraram ele de lá de maca e colocaram na ambulância para levar, ele já tinha... Usar desfibrilador, né? Desfibrilador. E tudo que tinha de recurso alemão não teve jeito, cara. Ele tá, era um cara estressado, vivia 48 horas dentro do Noroeste. Amava, ele tomava os goradinhos, ele fumava, não se cuidava, não fazia exercício. Cara novo? Muito destilado. Assim, é. 40 anos. Ele tomava 2 litros de uísque numa noite. Era da noite, gostava de uma música, de um pagode, de um samba. Lembra do acesso nosso, com aquela festa que foi lá no refeitório do Noroeste lá? Rapaz do céu. E falando em falecimento, eu queria também deixar aqui meus pêsames para a família Meleiro. O Paulo. Grande Paulão, rapaz. Torcedor do Noroeste, fanático. 64 anos. Sócio da Sangue Rubro, infelizmente. Eu não pude comparecer o Paulão, um cara que Eu também não estava trabalhei com ele, tenho um carinho muito grande por ele. Infelizmente, ele veio a óbito no dia que a minha madrasta veio a óbito também. Então eu não consegui ir lá, que eu estava. Família, nossa, abraço família Meleiro. Abraço ao César Meleiro, que é irmão que mora em Brasília, veio aqui. O Marco Norusca, que mora em Campinas, e o nosso sócio atual, que é o irmão dele mais novo, do meio, é o Celso Meleiro, né? Que é o cara que mais viaja com a gente, cara. Tem um pique, então vai deixar saudade, cara. Com certeza. E tá num bom lugar lá. Papai do céu já recebeu ele lá. Assim, depois que a pessoa vai embora... Olha, me arrepia, rapaz, porque ele era bom, cara. Porque ele era isso, é sempre assim, né? Mas ele... Sinceramente, ele é a família dele inteira. Tava sempre do lado acompanhando. Pode ter certeza que domingo ele vai estar na comemoração com a gente no acesso. Isso não tenha dúvida. E nós fizemos várias aclamações, né, aqui durante os últimos programas, pedindo para que a torcida tivesse presente, né? Porque eu acho que é muito importante, né, Pava e Lemão, que assim, é legal que vai ser transmitido também pela TV, a gente agradece muito até a Rede de Cultura, mas estar presente é levar um pouco do pedaço da nossa cidade, um pedaço da nossa torcida, um pedaço da nossa identidade. Então, a gente aclama aí para todo mundo que estiver assistindo o nosso programa, vá até Santos, você que estiver até Santos, assiste o jogo pessoalmente lá para dar essa força. Se você estiver em Santos, compra o ingresso da torcida de Santos e vai para do lado nosso lá. Isso! E vai pro lado nosso. Já vi essa conversa aí, parece que vai ter algumas coisas aí. Então, tá vendo? E vou falar aí, infelizmente, isso daí tá difícil, porque disponibilizaram só 400 ingressos pra gente, em 40 minutos a gente esgotou. 500 ingressos. 500 ingressos? Uma vergonha, cara. Esgotou assim? Esgotou em... Qual a capacidade lá do Grupo Mursa? Então, 7 mil. Porra. 10% daria quanto? Poderia colocar 700. Está liberado 500 pra gente. Poderia colocar 1.000 ingressos pra gente, Se põe aí, é que nem aconteceu em Novo Horizonte. Os caras vieram numa Kombi aqui pra cá, Novo Horizonte eu tava, viu? Novo Horizonte foi 1.200 torcedores, a gente lotou e foi torcedor. Aquele jogo eu trabalhei dentro de torcida. Campo, cara. Porque se libera ali 2, 3 mil, com certeza passado, a gente colocaria. Se a Sangue Rubro fez ali, me arrepiou. Eu sentei ali no banco de reserva, o Noroeste estava ali, cara. Foi uma emoção tão grande, que naquele momento não contive as lágrimas. Foi uma das cenas mais lindas que eu vi no futebol brasileiro, principalmente envolvendo o Esporte Clube Noroeste, que é a minha paixão. Tá? Foi quando acabou o jogo, o Noroeste perdeu o acesso. Cara, o lado do Noroeste inteiro cantando o hino, aplaudindo os jogadores. Aquilo ali foi lindo demais, cara. O reconhecimento daquela equipe, que o ano passado todo mundo sabe, foi montada uma equipe para não cair, para se manter. E eles foram muito além, a gente sabe a superioridade que estava o Novo Horizonte naquela época. Ô, Curumim, eu sou assim, o Zé sabe, eu chego no intervalo do jogo, vou para a sede, quero tomar uma cervejinha, eu quase não assisto o jogo, tá? Se você perguntar de jogador, técnico, eu não consigo, eu fico muito nervoso. Só que nem meu pai quebrava radinho, vai embora no primeiro tempo, isso é a mesma coisa. Só que nunca chorei por time, eu fico abalado. O único dia que eu chorei foi, não, nem pelo time, foi pela torcida, foi Novo Horizonte. Cara, foi lindo. Antes de acabar, o time deles gritando eliminado, a torcida deles, e a gente calou a torcida deles. Demos o troco. Literalmente. Apoiando o nosso clube. Aplaudindo e cantando muito. Eu sentei no fundo, eu emocionei, chorei. Aquele dia eu parei assim. Vez. Foi demais aquilo. Eu parei. Depois tem história. O título do Noroeste recente. O alemão quase chamou o SAMU pra mim lá na série da Sangue, rapaz. Quase teve o treco.
Quase chamou o SAMU pra mim. Os caras assistindo pela televisão e eu pelo rádio. E você aquele rádio, final, 1-0, os caras do comercial, é campeão, é campeão. E eu pelo rádio, rapaz. Aí me sai o escanteio, os caras ansiosos esperando lá o, eu vou falar, o lance. Eu tô pra acreditar naquele lance até hoje, rapaz. Eu não sabia se era mentira, se o juiz ia dar impedimento. Eu gritava, cara, eu ajoelhei no chão e gritava, falei, é gol, é campeão. Eu não sabia se que foi... O que tá acontecendo? O que que tá acontecendo? Eu falei, ganhamos, é campeão. Ali os caras, depois que saiu o lance do gol, os caras, ô Curumi, pelo amor de Deus, não faz isso, rapaz. Eu não sabia se cuidava da sede, um dos outros quebrando tudo, chutando tambor, cadeira. Pelo amor de Deus, não quebra a sede. É, daí pra nós conquistar, mas não tinha como segurar, pelo amor de Deus. Eu sozinho aqui com fone de ouvido, rapaz. Pessoal, cantando, pulando, ajoelhando no show no meio da série, cara. E o povo quebrando tudo. Eu nem consegui comemorar, cara, eu tinha cuidado da série. Lá, com a gente tava com 4 ônibus, né? E já na chegada já foi complicado. Porque a torcida do comercial é complicada. Ah, não. Quem conhece sabe como é que é. Já fomos recebidos com muitas flores, né? Você entendeu? Então foi aquela guerra toda. Entramos, já boicotaram, teve probleminha com a diretoria deles armada para cima da gente, para dificultar a nossa chegada, uma série de coisas. No finalzinho, já estava combinado com a PM, tá? Eles já tinham falado durante a semana. Achei muito estranho, né? Uma cidade com aquele potencial, aquele tamanho, eles têm 2 batalhões na cara. Dois. Eu senti que os caras estavam preocupados com a torcida dos caras. O que foi combinado? Algo vinha por aí. Durante a semana, quando eles me ligam, o major lá, o porta-voz, me liga, senhor Pavanello, tudo bem, tudo certo. Eu pedi um favor ao senhor. Coisa inédita, eu nunca tinha visto isso. Uhum. Teria jeito de vocês ali com 10, 15 minutos para terminar, vocês saírem antes? Eu falei, peraí, gente. Como é que eu vou conseguir conscientizar aquela rapaziada toda? Organizar um povo todo, pedir para sair 15 minutos antes. Eu vou falar isso com o meu pessoal do ônibus. E a galera geral que está aqui, que mora na cidade, o cara que vai de van, de carro, no particular. A Estela estava lá também com o vereador locador, aqueles papos todos, muitas autoridades lá. E aí como que eu vou convocar a galera para sair? Aí eles vieram da pressão. Estamos saindo. O jogo naquela altura estava 2-1 para eles. Isso. Comemoração, rádio, aqueles caras da rádio já comemorando o negócio todo. Virou meme, cara. Né? Aí o que aconteceu? Eu estou de costas programado, eu não estou vendo o que está acontecendo. E a galera saindo. Boa parte já estava nos 4 anos lá fora. Aí saiu o gol. Quem estava no portão de saiu, voltou tudo para ele. Voltou com tudo. Pô, quase me atropelaram, parecia estouro de boiada, cara. Eu nunca vi coisa igual. Aí todo mundo subindo alambrado, aquela festa total. Foi um negócio assim, pô. Foi incrível. Memorável, cara. Memorável. Eu imagino quem estava. Tinha pedido para sair? Tinha acabado de pedir para sair? Cara, demais. Cara, aí, incrível. Quase que até os próprios PM que estavam ali dando segurança foram atropelados, sabe? Que o rapaz voltou com tudo. Se arrependeram por ter dado a ordem, né? Só não viu quem estava dentro do ônibus, que aqui já teve que sair antes, não teve jeito, cara. Mas o resto voltou tudo para os caras que estavam lá deviam ter ficado pé da vida. O que, Curo? O que eu vi depois foi sacanagem. Aí o time fica um pouco mais, né? A gente tem que sair por causa da escolta, né? A Rocan, o Baep, tudo escoltou a gente para fora da cidade. Aí a rapaziada falou, pô, Paulo, o time vai demorar para ir para a cidade, não vai ter carreata. Eu falei, vamos. Aí nós viemos pela. Eu orientei os 3 motoristas, os 4 motoristas, nós viemos pela. Entramos ali pela rua das festas da Getúlio, tá, descemos Getúlio. Com tudo. Desde. Eu só sei que é o seguinte, as casas de shows que estão tá com banda de rock. Pararam tudo. Eu sei porque tem 2 filhos meus tocam em banda de rock à noite e estavam num dos bares. A galera parou o som, cara, para tudo ir pra calçada, para comemorar. Coisa maluca, cara. Aí descemos lá. Aí a prenda certa, mas já estava terminando, mas o alemão falou, porra, que foi uma loucura aqui, foi cara. Foi da hora lá. Fechamos a rua por conta aqui. A gente estava comentando isso ontem no grupo, relembrando umas histórias, né? E tem a história do nosso trabalhoso da torcida, né? O famoso Rafael Redondo, né? Os caras que ele saiu atropelando todo mundo lá, o polícia falou assim, ô gordo, você já deu muito trabalho. Ele falou assim, ó, não rela em mim que eu sou youtuber. que Oi, tem, youtuber? Que eu tenho a ver? Mas não é um youtuber, ele não é nada, ele é... ele é o trabalhoso mesmo, onde que ele vai? Vai dar trabalho. É, mas não rela em mim que eu sou youtuber. Diz que o polícia ficou sem entender nada, rapaz. Foi, não rela em mim que eu sou influencer. No YouTube ele pode falar, mas que porra é essa? Muita resenha. É muita resenha. O Curo, você viu que eu ganhei um presente aqui, né? O Pavo e o Lemão trouxeram um presente, eu agradeço de coração aqui, ó. O meu 1986, eu já vou estrear na viagem, já, ó. Tá e aqui, ó. E eu falei pra eles que eu tenho uma coleção de canecas, assim, inclusive de casas noturnas e de grandes parceiros, lendas aqui da cidade de Bauru, que eu coleciono na minha cristaleira com muito carinho. Muito obrigado, Pava. Obrigado, legal. Lemão. E, ó, vendo aqui esse ano aqui, 1986, assim, como que foi o processo de fundação da torcida? Claro que pode. Antes, você pode tudo, cara, meu tem irmão. Tem muita gente participando gente, aqui. Verdade, eu vou mandar verdade. Um alô pra essa galera Dá aqui, um ó. Um salve pra essa galera aqui, primeiro ó. Aqui a galera que tá no Facebook aqui, ó. O Júlio César,
José Carlos Lopes, grande Lopes, né? A lenda do Prudência lá, hein? Palmador. Cadê aqui? Cancela? É isso. É, Sônia Maria Góes, João Franco Neto, Cotão, grande nordestino, Emerson Rocha, é, Lucas Moreira, Carlos Souza, José Ricardo Zagato, grande Zagato, trabalha lá na, com a galera da staff em dia de jogo lá. É, o Emerson Rocha, estamos aqui, ó. Um grande abraço aos amigos de Bauru, estamos na torcida pelo Noroeste, aqui direto de Lins, a galera de Lins torcendo pro Norusca, rapaz, sim, que legal. Um abraço pra torcida organizada, Camisa 12, que é parceira nossa também, parceira, organizada é, da Dolinense. Vamos falar de parceria depois. Vem pra sede, toma aqui, a gente toma lá junto com eles, aquela gelada, muita rapaziada boa. Isso é muito importante dentro do no futebol de hoje em dia. Guilherme Fontes, Sidney Tiene, Fábio Ranieri Campanelli. O índio Everton, o índio direto, tá lá com a sangue lá também, lá. Não sei se ele vai viajar. Flávio Marques tá falando que manda o Rick alugar o Priscilão pra levar pra galera. Ô, Priscilão! Ô, o Priscilão é legal. Tem 4 ônibus. Vamos colocar o 5º aí. O que é isso, Priscilão? Priscilão é aquele ônibus que... Aquele filme, Priscilão, Rainha do Deserto. Ah, Rainha do Deserto. Ô, a gente já lota outro ônibus aí. Se você quiser doar esse ônibus aí pra gente, tá aceitando, viu? Ricardo Venâncio chegando aqui. Alessandro Pelizário, André Luiz da Damos, Marlon Pelizário tá aqui, parabéns rapaziada. José Carlos da Silva, Douglas Dias, grande parceiro Douglas. Esse faz parte da família Cultura Mix também aí, é o do Cultura Mix na estrada. Show de bola. Peter Toledo, esse aí faz parte lá também, né? Grande parceiro também. Esse aí não tem nem o que falar, rapaz. E o Robson William, salve Curumim, Thiago Zanetti. Boa, vamos pra cima, forte abraço. E a lenda da Record, né? O melhor cinegrafista que tem na Record. É. André Cremonês também. Ô, tá Cremonês. Chegando aqui. Vai ser. Valeu, meu irmão. Tá bastante gente participando. Ó, e aqui não no é YouTube diferente também, no YouTube, ó. Viu? Marcos Castelli, Dolfo, J. Marcelino, Gustavo Gu, Pedro Walter Sanetti, Antônio Carlos Oliveira. Fala aí, Lemão, fala Gustavo aí. Gustavo Gu, ele é o vice-presidente. É o vice-presidente? Gustavo. É o Gu. É, não é o Gustavo Grandão, não, é outro Gustavo. Ah, é outro Gustavo. Não, é outro Gu. É o Gu. O Gu, era pra você estar aqui com a gente aqui no estúdio, é um mano. Puta, mas, ó, um salve, um abraço pra você. Ele é um puta parceiro, ajuda bem na sede. É, várias pessoas, depois a gente vai comentar sobre isso. Sim, sobre vamos sim. Aqui. Ó, Pedro Walter Sanetti, Marcos Castelli, Antônio Carlos Oliveira, Pedro Walter Sanetti, Rafael do Lago Manso. Vamos subir, Rubro! Lógico que a gente vai. Alex Terzi. Alex Terzi faz parte da família nossa. O Dorfo, Marcos já disse. E o Caio Poli. Gente. Filho dele. É filho? Toca a bateria da sua. Toca a bateria. Ó. É unânime aqui o comentário, vamos subir rubro. Então, já nós avisa, não temos certeza. Já avisa que... ele que ele não vai domingo, tá? Seu pai tá dizendo. Pô, aprova ao vivo, velho. Aniversário do moleque no domingo, cara. Vai dar esse presente pro moleque, pô. Cortado. Vou fazer assim, ao vivo, vou liberar ele, vai. Aí, tá vendo? Tanto do Pavanel encheu o saco, vai. Foi cortado e foi liberado ao mesmo tempo. O Cremonese tá falando aqui, assim, ó. Esses são monstros, grande mestre Pavanello meu vizinho alemão. Gente boa. É isso, gente, muito obrigado Cremonês. Pela audiência. Ah, a gente tá um pouco até espantado, assim, porque tanto no Facebook quanto no YouTube, a gente tá com um número muito expressivo de muitos comentários, muitas pessoas ao vivo. Obrigado, vai mandando aí pros amigos, porque quando a gente tá com lenda, a gente tá com história, rapaz, a gente gosta mesmo da participação das pessoas. Bota história nisso, hein? Bota história, porque a gente sente que o nosso estúdio aqui, embora pequeno, a gente sente a energia da galera aqui. Então continua mandando mensagem, isso é muito importante. Vamos tentar seguir a pauta. O Lemão e Pava, conta pra gente, como que foi esse processo de fundação, assim, da torcida organizada? Sabemos que em 1986, né? Nós estamos aí em 2024, mas naquele momento era muito diferente. É, o momento do cenário político, o momento do cenário de comportamento, construção, ideologia, tudo. Em 86, a gente imagina que era um outro cenário. Como que foi esse processo de fundação da torcida organizada e até mesmo como que caminhava o Esporte Clube Noroeste nessa época? Isso daí eu vou deixar mais para o Pavanello, que ele... Ele que é a lenda, né? É ele. Assim também. Eu acho que indiretamente ele chamou de velho agora. Dinossauro. Dinossauro da sangue. Então deixa pra eles daí. Fala, Pablo. Cara, foi uma loucura na época, né? A gente tinha participação na torcida antiga do Noroeste, que chamava Dragões Vermelhas, né? Essa torcida, eu participei, a gente participou da campanha de 84, que nós fomos campeões em Jaú, no quadrangular de Jaú. E a gente estava participando lá. E eu, mais uma rapaziada, boa parte desse cara antigo, estava comigo lá.
Então a gente participava com os caras e tal. Eram, a maioria dos caras eram funcionários dos Correios, eu também era, tá, me convidaram na época, participei, ajudei a organizar tudo direitinho, Aí com o tempo a coisa vai, vai definhando, né? A relação começa a complicar, isso aqui, uma série de coisas que acontecem. No campeonato de 86, a gente faz uma reunião com o pessoal mais chegado e resolve dar a nossa decisão de sair do grupo. Certo? E estava em pleno andamento, ainda, Série A2 aquele ano. Tá? Série A2 foi disputada em Campinas, fora do daqui. Meu pai viajou de moto, cara, com a bandeirinha do Noroeste amarrada numa CGzinha 82. É. Então, nessa época, em 86, estava na Série A2, então? A2. Então, cara, um grande time também. Oh. Aí o que aconteceu? Se eu sou apaixonado pelo Noroeste, é por causa do meu pai. É, que nem eu. Meu pai me levou desde pequenininho pro mascote lá e... Aí meu primo jogou no Noroeste, né? Em 85, 86. Você cresceu então, né, Lemão? Antigamente que era preliminar. Que era o Ronaldo, zagueiro. A gente chegava mais cedo para ver, cara. Valia pra caramba. Porra, que isso? Aliás, aspirantes. Aspirantes. O time grande vinha com aqueles que não jogavam no time de cima, não tava de disponibilidade. Pô, era aspirantes. Muito legal. E sempre fazia preliminar, né? Exatamente. Você chegava antes para assistir a preliminar. Porque tinha muitas das vezes que, às vezes, um jogador que era o principal jogador, ele tava suspenso no profissional, ele descia para jogar a preliminar. Às vezes contrariado, porque o cara top de nome não gostava de rebaixado para aspirante. Mesmo o grupo de acesso. Mesmo que o Carnaval, grupo de acesso. Mais ou menos por aí. Então foi isso que aconteceu. A gente saiu, participou, deu um tempo. Naquele campeonato tem andamento, cara. A gente tava. Se sai de um grupo pronto, tem tudo uma burocracia para se montar. E eu morava no bairro Beija-Flor, né? A minha raiz é da fundação da torcida. O nascimento dos meus três filhos é ali e nasceu na área da minha casa, cara. A gente se reuniu, se organizou, tem um bocado das antigas, o Antônio Carlos Oliveira, tava junto, o Vandeco, tá? O Vandeco, todo lugar que ele vai, ele fala que é carteirinha número 2. O Ayrton Guerreiro também. O Ayrton Guerreiro também, Nilson Guerreiro. Verdade. Sensacional a família Guerreiro. Nilson Kane, Osni Celestini. Ah, é outro? Esse morava perto do cemitério. Não é da, tá. Pelo menos que eu saiba, eu não faço parte dos Guerreiros do Kiko, da família Guerreiro que é da Sul. Osni Celestini. Também. Foi o nosso segundo presidente. Oh, então é bom a gente. Nosso primeiro presidente, Osni? E Luiz Antônio Nascimento. O famoso He-Man baixinho também do Beija-Flor. Não, é bom a gente enaltecer esses grandes nomes que participaram da construção nisso. Tem uma história. Carlos Souza tá aqui, ó. Boa noite, meus irmãos. Sangue Rubro nasceu no Beija-Flor, querida Zona Leste. Nosso carinho Beija-Flor, irmão. Hoje ele mora naquela região também do 16, mas ele tá voltando pra Leste também, entendeu? Tá acertando lá, ó, um terreno, tá montando, que é as raízes. Então, cresceu ali na minha casa, cara. E naquele mesmo ano, aquele ano deu uma parada o campeonato. Ele não termina naquele ano de 86. Certo? Recomeça em janeiro de 87. Houve uma pausa, algum problema, então recomeçou. Foi aí que a gente estreia no Brinco de Ouro da Princesa, em Campinas, porque os jogos eram no Brinco de Ouro e no Moisés Lucarelli. Bandeirante de Birigui, Noroeste, União Barbarense de Santa Bárbara e o famoso São Bernardo Preto e Branco, esse que foi adversário na CA3. Então, quem estava mais perto de Campinas aí? Bauru, Santa Bárbara, União Barbarense, do lado ali. Do lado. Quem tomou vantagem? Eles. É lógico. Eles mandavam jogos ali no Brinco ou no... Ou no Moisés. Eu lembro que marcou muito, na época o prefeito da cidade nossa era o nosso... O que diz que morava em Campinas lá? O Tuga Gerami. Tem até uma foto no jornal que ele participa com a gente. Tem essa lenda também. Não morou, não, mas eu fui assessor do Tuga. Eu lembro dele. Conversa. Era lenda. Aliás, foi muito legal com a gente. Cara, foi em 10. Então... Os jogos ali, quarta e domingo, amigo. Quarta e domingo, você tinha que dar um jeito no serviço, no trabalho. Onde os amigos liberavam, nosso querido comendador falecido, Claudio Amantini, organizava tudo isso e tal. Cara, aquele cara eu tive o prazer de conhecê-lo, de conversar com ele por várias vezes. Aquilo era noroestino, mas doente, rapaz. Roxo mesmo, vermelho. É dois que eu conheci, cara. Ele e Damião Garcia. Que era. O Cláudio é muito bom, acho, pela história de morar na cidade, e foi o cara que mais lutou pra gente ter o estádio na mão. O que ele tomou de porrada, de segurança, de ministro, caramba e tal, é joelho anos 70.
atravessando, a gente subiu aquele ano de 70, ele pagou aquela promessa, ele passou ajoelhado. Aquela foto ali. Junto com o doutor, na época o doutor Danilo Campana era o médico do clube, acompanhou ele e tal. Então, são as histórias, cara. E aí, dali de frente, seguimos, cara. Seguimos, as outras tiras foi acabando e a gente permaneceu. O outro moleque meu. A gente permaneceu essa longevidade toda. É a mais antiga na história da torcida. Chegou aos 37 anos de fundação, esse ano completa 38. Pois é. Olha o conflito de família já. O Cauê, já o outro filho do Lemão, já mandou. Ô pai, eu também vou. Se eu não vou, o Caio também não vai. Ele não vai. Esse é o caçula. Olha pra vocês verem como que eu. Esse, Curumim, esse é caçula, é o casca grossa da família. Ah, é? É o casca grossa, é o que, irmão. É o que manda. É o moleque é o caçula, mas esse é casca grossa, irmão. Cada coisa. Olha o Douglas Dias, tá mandando aqui, ó. Boa noite, meu amigo, meus amigos. Douglas Dias tá com estação futebol, né? Tá com, agora com a Hebe Rádio agora. Boa noite, meu. Podcast já é bom. Hoje, melhor ainda. Pava é fora de sério. Me lembro de uma excursão para Birigui, 4x4, chegamos e o Norusca estava ganhando, pois ficamos na estrada, na entrada da cidade. E depois do jogo tivemos que esperar do lado do vestiário, o grande fubá, resenha. 2005, Série A2. Série A2. Certo? O nosso treinador já era o Paulo Comelli, que ficou pro timaço de 86. Sei lá, é. Aí o que aconteceu? Tem uma história engraçada também, hein? Foi 4x4 lá realmente. Tá, foi uma galera grande. Aí o jogo da volta era no domingo, lembro que era 12 de julho, dia dos namorados. Dia 2 de junho. 12 de julho, dia dos namorados. Isso. O Noroeste, na época, uma promoção, a mulher não pagava. O namorado não pagava. O cara levava e ainda recebia um botão de rosa. Pô, loucura, no domingo, a cultura transmitindo ao vivo. Aí, o nosso time era favorito. Namoro pra ir no jogo. Não é, cara? Não é? Pô, aí casa cheia, irmão. A torcida dos caras disse que viriam. A parte do Eucalipto ficou quase metade para os caras. E vai passando o tempo, casa enchendo. Domingo, hein? Para quem tá assistindo agora, ouvir ele falar isso aí, não entende? Antigamente, a torcida adversária ficava do lado do Eucalipto. Eucalipto. Entendeu? Exatamente. Então, o tempo foi passando, casa cheia, os caras não vieram. Aí foi anunciado que não viria ninguém. Aí automaticamente abriu-se o cordão, a corda, né? A galera tomou conta. Chegou a 15, naquele domingo, acho que 15 mil pessoas. Ganhamos de 4 a 0. Contava 3x0, nosso falecido Celso, isso em 2005, já na gestão do seu Domingão Garcia. Aí o Celso chama ele mais ou menos perto da PM, né? Que tem uma PM. Pavá, fala Celso, aviso os chegados, mano. Todo mundo é chegado. O chegado. Aviso os chegados. Os 80, 120 chegados. Logo os caras tinham armado. Aviso os chegados que tem 5 mil latinhas desde cedo na quadra da Cartola. Nossa. Tá trincando, a gente só não podia, ele falou, a gente só não podia divulgar que ia mexer com o adversário, né, cara? Os caras iam crescer, ia dobrar. É que nem a história lá de Rio Claro, o dia que nós fomos lá pra final, que os caras estavam com um barril de chope lá. Aquele papo, aí ganhamos, aí os caras, aí Damião, compra o chope e o caminhão dos caras lá, naquele papo daquela famosa musiquinha. Então, quando acabou o jogo, acabou não, antes de avisar, eu falei, rapaziada, não tem jeito, como que você vai chamar um polícia? Cara, foi neguinho de bicicleta, a pé, de moto, carona, caramba. Quando chegou lá, foi aquela farra. O time foi andar pelo bombeiro, né? O caminhão de bombeiro. Eu tava em cima daquele caminhão lá. Aí depois eles foram pro clube, naquela resenha e tal, aquela galera toda. Aí voltamos lá pro clube. Foi naquele ano quando o Leste fez uma das melhores campanhas na Taça São Paulo também, né? Foi. Que o Borebi foi artilheiro. Que o treinador era o seu Edson Rodrigues. Não, foi mais para cá. No segundo, naquele ano de 2005, no segundo semestre, nós fomos campeões da Copa Paulista. Da Copa Paulista. Lá em Rio Claro. 3x2 aqui para nós e 4x2 lá. Foi aquela carreata na volta. Foi um ano maravilhoso para nós. Subimos para primeira divisão. Gustavo Coleiro estava expulso, estava no meio da torcida lá. Foi o Coleiro. Filho do finado Luiz Carlos Ferreira, treinador. Olha as coincidências, né? Parecendo cara? Um maloqueiro, né? De gorro lá. Você não falava que era jogador. É. Exatamente. Tava a regata da torcida. Regata da torcida. Foi muito legal. E a volta, né, cara? Aquela loucura. Que isso. Aí tem aquela. Chega lá no clube também, aquela festa, cerveja, vontade. Esse jogo foi o dia que nós paramos lá no Alameda pra receber os jogadores? Na volta. Ou na Nações Unidas? Na Nações, no Trevo da Mantini. No Trevo da Mantini, lá que paralisou tudo lá. Isso, o bandeirão isso. Lá na. Isso. Em cima do viaduto, fora. Pô, o jogador, se eu não me engano, demorou que furou o pneu do ônibus. Isso. Tem o nosso saudoso, querido Rei da Bomba, o nosso Pedrão Bocarra. Rei da Bomba. Não se lembra do Pedrão Bocarra? Era o rei da bomba caseira, era um perigo aquilo lá. Ele deixou a gente em maus lençóis várias vezes. Falei, vai dar problema. Fala, esse negócio de bomba é perigo, não pode. É problema. Olha lá. Isso aí, ó.
Olha os descendentes. Mas vamos falar de coisa boa aqui, ó. A Noemi tá mandando um beijo aqui, a ó. Mulher, a esposa. Ô, Noemi, ó. Ela tá mandando um beijo, viu? Eu só. Essa não é bomba, não. Essa aqui, ó. Olha lá. Ficou vermelho, né, irmão? A Noemi Parreira tá mandando um beijo. Essa marca em cima, irmão. Essa eu conheço muito bem, porque essa eu vou ver a marcação. Essa marcação. Ó, Tom Gomes também tá mandando um super abraço. Esses dois são feras. Forte abraço pro Pablo Lemão. O Luiz Henrique tá mandando top demais. Lemão, tá com vergonha. Vermelhão. Ô, Lemão, não fica com vergonha, não. Sabe, ó, vou falar pra você. Só o Curumim pra fazer o ficar na frente do microfone. E aí a gente coloca uma camiseta vermelha, dá um contraste no rosto, entendeu? Não é que a gente tá com vergonha, não. Ó, o Salim também, do Belão, também tá aqui. Duas lendas. E o João Vitor, forte abraço pra esses brabo. Pavel Alemão, salve, filho do Cocão. Cocão, lá do Mestre Cocão, da bateria. Mestre Cocão da bateria. Poxa, quanta história, né? E, pessoal, ó, tá fortalecendo bem a gente lá, às vezes, na bateria, o pessoal da mocidade. Poxa, tem isso. Vários... Pessoal, Cartola também. Não, e essa participação. Nessa carreata, o Pedro Albocarra, ele era pintor de letras, só que ele escreveu errado a faixinha dele. Obrigado, Damião. Damião. É Damião. Damião. Pedro, Damião. Tá Damião. Aí ele mandou, ele fez aquele gesto pra mim e falou: o que interessa é a intenção. A intenção. Ele quebrou, o que tá escrito, meu amigo? Tá bom, velho. Vamos falar o quê? Essa história, cara. Os bastidores que a gente tem, cara. Pô, aliás, tem, pô, dá pra escrever um best-seller, cara, se a gente jogar. Joguei Barretos, né? Me quebro. Atola o busão, todo mundo desce pra empurrar. Desce pra empurrar? A galera? Tem história, velho. Tem história. Olha, tá hoje a rapaziada, pô, os caras viajaram quarta-feira pra Sorocaba, né? Aquela quarta-feira famosa. Pô, os caras, a gente foi em ônibus dois andares, irmão. Pra quem olhar lá pra trás, a gente tava empurrando ônibus, porta caindo, o vidro não abria, é caramba, verdade, tudo. Hoje não é uma duas vezes de empurrar ônibus, não. É, mas, ó. Já tá no histórico, já. O ônibus que pifou bateria, aí o jogo terminou, o ônibus sai com os jogadores, para do lado nosso pra fazer aquela famosa... Pra carregar... As baterias? Pra carregar as baterias. Nessa época, a galera era mais assim, como que eu posso dizer uma palavra certa? Era mais mão lisa, vai. Tinha uma galera mais... Mais ligeira. Fomos pro jogo lá em Penápolis. Paramos, né, no posto. Lá, acho que pra frente do Novo Horizonte, né? Mais ou menos ali. Não, não. Pra cá, né? Aqui pela Rondon ali. Rondon. Rapaz, na volta, o jogo acho que foi 2x2 lá, se eu não me engano. Sei que na volta, vamos parar no posto, como é coisa. Parou, encostou acho que os quatro ônibus, né? Tava, quatro, cinco ônibus. Aí o outro falou, quer sorvete, quer sorvete, quer sorvete? Tá, eu quero. Você vai comprar? Vou. Boa. Só vinha nem com você entrando no busão com as caixas de que bom assim. Só com as caixonas de que bom só. O cara, isso daí tinha um famoso, como que ele chama mesmo? Seu Raja. Seu Raja? aquele era uma lenda nos postos de gasolina. Não aquele pode é uma lenda, né? Cara, aquele nossa. Dia, o ônibus, o posto, literalmente ficou zerado. Zerado. Esgotou tudo. Refrigerante de 2 litros. Os caras abriam assim, ó. Pegava assim, abraçava tudo assim, saía pro ônibus. E acabou. Tinha o quê? Dois funcionários? Três funcionários? Ó, vou falar uma sinceridade. Esse tipo de atitude, sincero de coração, a gente não aprova. Mas também, tumulto, não dá pra ser segurado. Antigamente, hoje a gente... Não, hoje mudou bastante. Para, eu mesmo, depois que eu peguei pra tocar a torcida, tem muita coisa ali que foi cortada. A gente não admite que hoje... sem camisa dentro da sede, porque tem mulher, tem antigamente não tinha CNPJ, não tinha nada, torcida. Você não sabia quem que tava ali. Hoje não. Hoje você tem que ter o cadastro de todo mundo. Todo. A gente tá no estatuto do torcedor. Tá. Só olha lá o que as organizadas podem ou não podem fazer. A gente pode ser. Seguir uma cartilha, uma regra ali, né, Leandro? Multas. Tem um monte de coisa. Tem que seguir, porque senão hoje você é banido. Você não pode entrar com faixa dentro do estádio, não pode entrar com instrumento, não pode. Rapaz, vamos falar de um assunto polêmico que aconteceu no último jogo aqui em Bauru, rapaz. Eu até tive que, por livre, espontânea pressão, tive que falar no microfone. A turma, a torcida inteira, né? Zoando com o goleiro do São Bento, da Portuguesa Santista, que é Wagner Priscila de Souza. É o nome Priscila, dele. É o Wagner, Priscila, é o nome dele. É o nome dele. E quando o goleiro ia bater o tiro de meta, a galera ficava: Priscila! O árbitro paralisou a partida por 3 ou 4 vezes, dizendo que era insulto homofóbico, que estavam falando bicha.
Isso. E isso, gente, isso daí eu tô falando, dele, né? Isso. Ah, não é o homofobia, não. Isso aí é o que o árbitro relatou, colocou na súmula, tá? E é proibido, cara. É praticamente é uma proibição. Em outros estádios, o árbitro para. Tanto isso pode dar multa ao clube, pode dar problema. Lógico, cara. Lógico. Pode perder o mando de campo numa final, sim, gente. Penalizações mesmo, entendeu? Severas. Aí, o delegado da federação, anuncia no microfone e tal. Eu falei, gente, mas não tá falando assim, não, mas anuncia e tal. Eu falei, beleza, gente, proibido então insultos de quaisquer que seja, inclusive homofóbico, tal, tal, tal. Depois me veio o Bruno Freitas, assessor de imprensa Noroeste, fotógrafo, estava atrás do gol, e também o repórter de campo da TV Record. Me falou, falei, gente, não é homofobia. Ele está gritando, a turma está gritando Priscila. O sobrenome. Que é o sobrenome. Todo mundo achando que era a esposa do goleiro. Uhum. Mas não é. É um nome do goleiro. Entendi. Isso daí não voga nada. É o nome dele. Uhum. Então não pode gritar agora quem falar a verdade. Quem é o culpado é a mãe dele de pôr o nome dele de mulher. Eu falei isso daí lá. Eu falei isso daí. Tá gritando o nome do sobrenome do cara? Tem culpa. O dia de hoje é tudo. Tudo leva muito a ferro e fogo. E é uma vergonha também colocar um árbitro... Aliás, esse é um detalhe que acontece muito no campo da Santista, né? Os próprios torcedores, parceiro nosso, a tática é a seguinte. Como o goleiro fica menos de 1,5 metros do alambrado, então os caras que ficam atrás, propositalmente, os caras estão mexendo com o cara. Então o cara já pesquisou o nome dele, o nome da esposa, da filha. Então você imagina qual é a resenha, né? Então, Fernando Henrique sofreu no jogo de Piracicaba lá. Como é que o cara vai se concentrar sabendo que o cara está ali atrás, buzinando, falando um monte de barbaridade da mulher dele, da filha, de parente. Exato, tal, exato. Entendeu? Essa é a tática deles para tentar desestabilizar o goleiro. Uhum. É uma tática deles. Agora sim, antes de entrar na pauta, o que, que vocês acham, a expectativa de vocês? Porque o Noroeste apresentou no sábado aqui em Bauru, que eu falo que isso não foi uma partida 100% porque faltou o gol. Tá, a postura do Noroeste para mim foi fantástica. E um atleta que eu falo que a cada jogo que passa vem crescendo de produção e muito, na minha opinião, é o Luizão. Tá? Qual que é a expectativa de vocês para esse jogo? O Noroeste tem que segurar, tem que manter o mesmo ritmo que terminou o jogo aqui em Bauru, tem que esperar a Portuguesa. O que, que vocês acham? O que, que vocês esperam para esse jogo? Vocês que acompanham mais do que eu, porque vocês viajaram todos os jogos esse ano. É o que eu falo, né, Hudson? Eu não assisto o jogo quase. Eu vou assistir depois em casa. Eu deito, eu ligo, eu vejo, aí eu assisto o jogo em casa. Que nem, eu acho que não tem que temer os caras não, tem que ir pra cima e... Porque se você ficar recuado, você vai... Já é um campo de pressão lá pra mim. Já é negócio pequenininho. E se os caras virem pra cima, a torcida crescer junto com os caras vai pressionar o Noroeste e uma hora tanto vai bater que vai furar. Então tem que ir pra cima dos caras, bater de frente. O Noroeste tem time e fala melhor que dos caras e tá numa crescente depois daqueles 5, entendeu? Depois de ganhar do São Bento lá. Foi um jogo muito difícil aquele contra São Bento. Eu não esperava aquele gol rápido. Logo aos 5 minutos, você fala que fez a diferença. Eu acho que vai ter se eu não me engano, acho que o John Egito estava machucado o pé, ele vai voltar agora, né? Ele põe correria. E tem que ir pra cima, não tem que temer os caras, não. Vamos pra cima e da arquibancada o pessoal que vai estar lá. Esse é o meu pensamento também, cara. Porque os dois não estão iguais? Ninguém tá com vantagem. Ninguém tá com vantagem, exato. Ninguém tem vantagem nenhuma. Com certeza eles vão abrir para vir para cima. Eles estão jogando em casa, entre aspas, eles têm essa obrigação. Eles têm, vamos dizer que eles sejam favoritos jogando em casa? Não sei. Mas a gente tá igual com o tipo de coisa. A última vez o favorito perdeu pra gente em casa. E até aquilo, o favoritismo é até entrar em campo, até o juiz apitar o jogo. Começou o jogo. É uma bola bem chutada pro gol, perto do gol dele, o torcido dos caras já vai começar a reclamar, a tremer também. Pode virar a torcida contra eles. Isso daí é... Nosso time não deve nada para eles. Nosso time não deve nada para eles, cara. Negativo. Nosso time já tem experiência, tem uma postura legal. Eu acredito que o Noroeste também não vai ficar segurando. Ele vai dar o bote na hora certa, entendeu? Contra-ataque. E a gente tem gente qualificada para isso, né, cara? PH, nas três últimas partidas. Sem falar. Nosso time levou muito azar no meio do campeonato. Eu acho que teve muito jogo que... Levou um pouquinho de azar. Nosso time, ele é bom, é um time guerreiro. E vai para cima e vamos voltar para...
na primeira divisão. Estamos acreditando. Por isso que certeza, a gente está nessa movimentação, acreditando. Se não tivesse, nem a movimentação, preparação, ano passado, tá tudo certo. O ano passado, por mais que nós tínhamos uma esperança, tudo, nós sabíamos da superioridade do Novo Horizontino. Sim, entendeu? Novo Horizontino, Ponte Preta. Tanto é que o Atlético... Pior que os caras ficaram a um gol fora do Brasileirão. Do Brasileirão. Não era para estar disputando com os maiores times do Brasil, pô. O mesmo time que ganhou da gente. E tem cara reclamando até hoje. Falei, mano, você não vê futebol, cara. Eles já estavam se preparando para a Copa, para o Campeonato Brasileiro, a Série B, cara. Sabe? Eles ficaram fora na última rodada. Vou falar para você de coração. Eu torci para eles subirem, cara, naquele ano. Também, cara, torci para eles subirem. Eles mereciam, cara. Cara, porque... Pro Campeonato Brasileiro. Seria o único representante no raio de 100, 200 quilômetros. Você imagina o que aquela cidade ia virar, irmão. A divulgação. Os maiores times do Brasil iam jogar ali. Que é turno e retorno. Quem não vir no primeiro turno vai vir no segundo. Lógico. Olha os caras em 10 anos, eles merecem, porque eles... Merecem. E agora se tornaram SAF, né? Exato. Sem ser SAF, eles já estavam já nessa estrutura, com a usina. Ex-jogadores, gente profissionais do ramo. Cara, faz quantos anos que eles estão aí nessa luta? 10 anos. Eles ficaram 10 anos fora e 10 anos eles voltaram desde a quarta divisão até chegar nesse patamar. É o que eu vejo agora com o Noroeste, com o Reinaldo aí. Tá começando um trabalho novo. E o pessoal da cidade tem que ajudar, né, cara? Eu vejo assim, é patrocinador, porque um cara sozinho é difícil. Mano, ninguém faz nada sozinho, cara. É complicado. Então, o pessoal acho que o único que tinha cacife para bancar sozinho era o seu Damião Garcia. Não vai ter outro Damião Garcia na vida, cara. Acabou. Não vai. E o pessoal tem que dar um voto de confiança aí, porque o Reinaldo tá fazendo um trabalho certinho aí. Vamos, futuro promete. Agora com a categoria de base também. Bicho foi pago pela classificação da outra fase. Bicho está sendo preparado para a premiação. O elenco, com as lideranças, tiveram já reunião com o empresário, inclusive o nosso doutor Eduardo Sevilha, que é de Ribeirão Preto, bauruense, que mora lá. O cara que fez a doação do bandeirão para a gente. Aquela faixa também está na sangue. Ele tem participado. Tanto é que a camisa dele vai ter a logo do escritório dele de advocacia, que ele é sócio com outro parceiro. A área dele é tributária, lá em Ribeirão Preto. Você entendeu? Então vai estar, você pode ver aqui, sim, aqui vai estar a logo da empresa dele. Vou contar uma novidade para a galera, então. Acertamos antes de ontem. O Cultura Mix vai transmitir todos os jogos do Esporte Clube Noroeste da categoria de base. Vamos transmitir dentro e fora de Bauru. Começa sábado, contra o 15 lá em Jaú. Contra o 15 nós não vamos dar pela preparação que a gente está. Não sei se vocês sabem que já fez o primeiro jogo sub-15, sub-17. Sub-15 já teve já, fez, né? Fez com o Novo Horizontino. Um time que já vem, a categoria de base já vem um tempo. Já vem embalado já. O sub-15 ganhou deles de 1-0. E o 17 acho que foi 2-1. Não, o sub-17 perdeu de 4-2, só que não teve negócio de impedimento. Foi dois gols impedido que até eles falaram que bem... Então, na verdade... Correr, né? Mas só que, pô, montou... Não estava nem montado ainda praticamente. Estava fazendo teste com muitos jogadores, Foguinho, porque eu vou ali, que nem essa semana mesmo, levei caixa de bolacha para a molecada lá para dar uma força... Café da manhã. Vamos lançar uma brincadeira pra galera? Vamos chamar os comerciais? Domingo. Já já? Domingo tem o jogo do acesso. Sim. Tá? Noroeste eu tenho certeza. Tenho certeza que nós vamos voltar de Santos comemorando subir a Serra Bebeiro. Com certeza, esse acesso é nosso. Vamos curtir de lá até aqui e depois nós vamos comemorar em Bauru. Manda agora mesmo aqui na nossa transmissão ou vai lá no Instagram do Cultura Mix Podcast. Deixa o resultado da partida. Vamos lá. As pessoas que acertarem, a gente vai fazer um sorteio de uma batata recheada da batata e bacon. E mais, quem acertar, se faz o sorteio, vai ter um boné da Sangue Rubro. Aê! Batata e boné da Sangue Rubro para quem boné acertar e o ganhador batata. O resultado. Fechou? Fechou. Vamos agora, uns vídeos rapidinho dos nossos parceiros, tá? Que são as pessoas que nos ajudam a estar aqui, a fazer esse programa. E hoje tem alguns parceiros especiais que estão ajudando a nossa equipe a estar indo para Santos fazer essa cobertura, esse programa, que é a Cage e a Real Cred. Fabião, parceiraço. Obrigado irmão. Fabião, tamo junto. Coração. Tem também o Kiko da Flag. O Kikão cara é sensacional. Sem palavras. Na hora que eu falei com ele, ele falou, Curumim, cara, você é meu irmão, velho. Tamo junto. Você manda. Essencial Container. Carlinha, o Wilton, tem nem que falar. Sabe... E que o nosso presidente do Esporte Clube Noroeste, né? Não é o presidente da SAF, mas é o presidente do Esporte Clube Noroeste. O Emílio Brumatti e o André também, Boteco do Rastro, ajudando a nossa equipe. Dois irmãos parceiros. Tá indo para lá. E tem também
Eu não me recordo o nome aqui também, mas aqui a gente pega ao vivo, rapaz. Pega, eu tô... na hora. Pega na hora aqui, porque nós temos o Alex Terzi, que é nosso parceiro. E ele mandou aqui para mim, ó. Tá aqui, ó. A Drogaria Total lá do Bela Vista. Poxa! Tá com a gente aí, vai nos apoiar nesse evento. Inclusive, tá com umas promoções aqui que a gente vai soltar no Instagram do Cultura Mix. E a Biofitos. Ó, a Biofitos com... Rapaz do céu, hein? Energizar e reidratar com hidradose. Rapaz, se tiver álcool, eu gosto. Não, mentira, não tem aí. Álcool não. Isso é hidratação. A galera já vai achar que é pô, cara. É. Já tá, não. Isso aí é hidradose. É. Então, hidrotônicos. A Biofitos, Drogaria Total. Bill, um obrigado, abraço, meu parceiro. Irmão. Obrigado, viu? Vamos aí chegar e fazer um vídeo aí da Drogaria Total aí pra você aí. E nós vamos soltar as promoções aqui nas redes sociais. Essa galera, vamos soltar um VTzinho rapidinho, a gente volta já. É o tempo de tomar uma água que o passarinho não bebe. Aqui que eu treino minha comunicação, para impactar as pessoas e falar bem. Aqui, desde a primeira aula, você irá aprender e praticar desde princípios básicos, como linguagem corporal, modulação de voz, até técnicas de alta performance. Usando as técnicas tanto para vendas, liderança ou até para melhorar seu casamento. Listen.
Olá, pessoal. Olá, amigos. Tudo bom? Sou o Dr. Rafael Pinelli. Sou diretor-geral da Faculdade Facop, Faculdade do Centro-Oeste Paulista, que você já conhece. Fica aqui no Distrito Industrial de Piratininga, ok? E eu estou aqui para dar aí as boas-vindas, né, a todo mundo e falar que nós continuamos com todos os atendimentos odontológicos em todas as áreas. Então, nós temos aqui implante dentário, aparelho dentário, tratamento de canal, toda a parte de harmonização orofacial, prótese, toda a parte de cirurgia também, ou seja, todos os tratamentos odontológicos nós temos aqui na Faculdade Facop. Aqui é uma faculdade, tá? Então, por isso, nós cobramos do paciente apenas o valor do material. Nós não cobramos valor extra, não cobramos valor mais. Somente o valor do material e nós dividimos ainda esse valor do material no boleto, diretamente para você, nosso paciente. Então, você vai pagar muito barato, só o valor do material e vai pagar no boleto, ok? Não precisa agendar horário, basta comparecer em qualquer dia, fazer a sua avaliação e na hora você já vai ter o valor e vai pagar para a gente parcelado esse valor do material no boleto. Em todas as áreas, tá? Implante, aparelho, canal, tudo, inclusive a estética facial, a harmonização facial. Estamos aqui, estamos lhe esperando, sejam todos muito bem-vindos. Grande abraço.
na saída não vai ter turismo. Estamos de volta! Voltando, a galera tá perguntando, não volta mais o podcast. Calma, gente. Calma, rapaz, porque tem os nossos parceiros. Se a gente tá aqui hoje é graças a essas empresas aí, esses parceiros que nos ajudam aqui. Rapaziada, a resenha aqui no intervalo foi... Continuamos a entrevista, você não tem ideia, porque tem muita, tem muita coisa aí, assim, aprender com os caras, com as lendas mesmo que participaram de todo... Esse, o histórico, né? Rapaz do céu. São 38 anos, meu irmão. Respeita a nossa história. É, vai ter 38. E o Sambinho Enredo, lembra? Antes de mais nada, só se você me permite, eu dar um salve aqui para o nosso Augusto César Brasil Lopes, o conhecido Guto, né? Guto Osasco, bauruense que mora muitos anos lá, mas as raízes dele, o tio dele é o da Stoff Car, nosso Adriano, dono da Stoff Car. E está em todos os jogos, viajam, todos os jogos para o interior. Ele sai de Osasco, roda pelo estado todo, entendeu? Um abração para o Guto. Ele comandou também a nossa querida Sangue Capital, que reunia muitos bauruenses, né, na Grande São Paulo. Então era muito legal. Então um abração para ele que está na audiência aqui também. Abração, Guto. Guto Castro? Ah, ele está aqui. Tá Guto César Brasil Lopes. Guto César Brasil Lopes. Ah, porque tem um Guto Castro também aqui. Poxa, galera no YouTube está bombando. O Eduardo Nicolas está falando aqui, né? A Sangue Rubro poderia organizar uma festa para a saída do time em busca... Então, o problema é o horário, né, cara? Eles vão sair amanhã, 1h de Bauru. Esse horário, a galera está trabalhando. Então, ir lá para ficar 2, 3 pessoas, é mais bonito a gente preparar uma festa top para a chegada do time no acesso. De recepção. O corredor na volta. Fechar Nações Unidas, fazer aquele corredor na Nações. Agora não pode mais festa na Nações, né? Não pode. A gente vai para Nações Norte. É mais fácil esperar em frente à sede mesmo. Vamos esperar todo mundo lá e o ônibus pede para passar lá. Eles sempre... Vocês estão preparando o estoque de cerveja para domingo? Se Deus quiser. Eu vou ficar, né, Curumim? Por causa que eu... Não, aqui para a sede. A hora que a gente chegar de Santos. Não, é por causa que eu vou ficar, né? Você vai ficar, Alemão? Posso ficar com você? Eu não vou. É porque eu não vou, mas você tá com ciúmes lá, hein? Eu não vou pra Santos, viu, gente? O pessoal tá perguntando se eu vou fazer a cobertura. A galera vai em peso. Eu vou jogar o Alemão. O único jogo que a sede é fechada mesmo, que isso daí é lei, é contra o nosso maior rival aí, os Smurf lá, as bolachas, né? Bolacha. Então aí eu ia fechar a sede lacrada mesmo. Eu ia trazer uns panfletos, fazer a brincadeira com eles, velho. Poxa. Mostrava uma figura, primeira coisa que viesse na cabeça. E vai ter surpresa, acho que nem o Zé tá sabendo. Tem um sócio nosso, puta, agora fugiu, quem que foi que falou pra mim? Oh, pelo amor de Deus, você não dá painel de LED, não deixa ninguém perto, pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus, viu? O Dezão, taxista. O tio dele disse que ele tem uma funerária, eu pedi outro caixão. E porque o outro caixão que a gente entrou no estádio, que isso daí até qual hoje é o nome da funerária? Vai com Deus. Nunca aconteceu em outro estádio um caixão de verdade entrar dentro do estádio, e a gente já fez isso aqui, conseguiu? Né? Conseguiu? A gente entrou aqui. Cara, vixe, aquilo lá foi uma festa. E a gente vai pegar outro caixão que ele vai conseguir e a gente vai deixar pendurado na sede ponta cabeça. Eu quero mandar um abraço especial, porque se nós estamos aqui, ó, tomando isso aqui, os meninos estão com suco, a Coca Zero aqui, é o Mo's Beer. Valeu. É, o Renan. Valeu, Renan. Larga a mão de ser sem vergonha, porque ele foi pra praia e não voltou mais. Ah, e não voltou mais? Desde aquela vez? Não voltou. Que tá acontecendo? Vai abrir uma Moas aí em Praia Grande, é isso? Tá abrindo o Mo's Beer lá. Tá abrindo? Tá abrindo lá na praia lá. Você deixa de ser empreendedor, viu? Aqui ele vai falar outra coisa. Você deixa de ser empreendedor, viu? Que o papo aqui foi da hora. Mo's Beer é parceiraço nosso aqui, rapaz. Eu não tenho nem o que falar. Cara, inclusive, na saída nossa para ir para Santos, lá que nós vamos estar gravando material especial também, a gente vai passar lá, pegar aquela água, aquele refrigerante para ir tomando de madrugada, né? Para chegar acordado lá em Santos, lá no dia seguinte. Lá. E eu vou estar esperando você ir lá com o Lemão, preparando estoque, porque eu sei que essa festa de recepção... Pai, daí vai ser demais. Vamos. Grumi, isso não vai prestar. Você imagina a resenha da rapaziada de sábado para domingo. Quem já vai logo para balada. Quem já vai tchucado? Já vem direto, irmão. Para quem tchucado já. O Alex Terzi, que é o que vai, o cinegrafista que vai comigo, vai fazer, a gente vai fazer toda a produção. Falou, Grumi, que hora que nós vamos para a sede? Falei, 11h30, meia-noite, a gente já começa já. Meu Deus, fica aqui meu convite para todos os sócios que não vão viajar, amigos... Familiares. Todos os torcedores do Esporte Clube Noroeste, ali não entra só sócio, ali entra qualquer um. A gente só pede que não vai de azul e com camisa de outros times. Porque ali dentro, passou da porta para dentro, ali é Noroeste. Entendeu? Então, a partir de umas 8h30 já vou estar lá, com a sede aberta, recepcionando tudo
todo mundo. Vamos, quem não for viajar, quem não conseguiu ingresso, vamos para a sede lá. A Amanda, diretora, a colaboradora lá do Noroeste, ela vai levar o sub-15 todo para assistir lá também. Ela me perguntou, pediu essa autorização, se for permitir. Lógico, sub-15 do clube. Sub-15 do clube. É. Ah, vai levar lá. Eles jogam no sábado pelo campeonato em Jaú, né? Eles levam no domingo para assistir na sede. A sede vai ser pequena, né, irmão? Vai bombar. Você imagina o trampo que o Lemão vai ter aí. Vocês pensaram já em fechar a rua, Lemão? Nós. É complicado fechar ali, que é rua de acesso, né, Cura? Coisa de ônibus, muito coisa mais pro dia de. Às vezes nem dia de jogo eles estão, até esquecem de fechar. Muito burocrático. Teve jogo que o jogo foi no domingo, eles fecharam no sábado, achando que o jogo era no rua de acesso, legal. Né? Não, mas eu acho que é um jogo que precisa. Esse é merecido, não era? Precisa, porque. Ô, Endurbe, ajuda a gente, Endurbe. Vai ter muita família que vai lá. A gente poderia até ver isso. Agora a gente adquiriu uma tenda grande também lá, porque. Ajuda bem de sol, chuva. Ô, Pablo, bora mandar um ofício para o Endurbe? Um abraço aqui, ao seu Rubens Poli. Pai do Alemão, que está na audiência um ofício também. Pai do Alemão. Seu Rubens Poli, né? É noroestino da antiga. Era o cara que ficava no camarote que você jogou a bola lá. ele que me fez virar noroestino, graças a Deus. Eduardo Nicolas, Vida Longas, Família Sangue Rubro. É, parceiro. Negócio do ofício aí, você. Poderemos fazer um contato? Amanhã mesmo vamos fazer um ofício, já pedir a interdição. Vamos fazer um contato, então, pessoal. Mas seria melhor, porque daí as crianças ficam ali, fica mais tranquilo. Apesar que a nossa sede tem um espaço grande lá em cima. A gente adquiriu o segundo andar. Sim. Ali tem sala de jogos para as crianças, tem dois videogames, tem aquelas mesas de God Shopping, de lar, sabe? A gente está falando da questão do ofício. Mas que só que fica bem melhor. É um refúgio. Tem que ser com antecedência. A segurança. Tem que ser com antecedência. Para garantir a segurança. E já que a gente está falando do clube, amanhã a gente consegue, sim. Não, a gente consegue correr atrás disso. Lemão e Pava, como que é a estrutura organizacional assim da Sangue, né? Porque a gente está falando de uma torcida e a gente está vendo o quanto vocês são organizados, falando da viagem. Então a gente entende que existe uma estrutura organizacional, né? Quantos membros hoje que contam? Mais de 150 mesmo? Mais de 200? Não. É muito rotativo. Sabe? É muito rotativo, né? Tem os modinhas, né? Os modinhas que vai. Ele só aparece no filé. Ele preenche uma ficha, diz que é sócio, usufrui dos direitos e os deveres, e depois vai embora. Então a gente já está de olho nisso aí, a gente vai ter que comer. Mas eu vi que vocês já rezaram uma cartilha aqui, que tem uma cartilha de comportamento e tal, que segue as regras, né? Sim. Como que vocês coordenam hoje essa estrutura organizacional da Sangue? Porque assim, é torcida, é comportamento, é aguentar a eliminação, é aguentar a vitória, que não tem como, né, mano? É. Pelo amor de Deus, a gente vai vencer, a gente vai querer quebrar tudo, é assim que acontece. Não, como vocês que estão na linha de frente, como que é essa estrutura? Procedimento nosso, a gente chegou onde chegou, cara, já houve organização. Eu que estou aí quase 30 anos, quase já 30. Houve um problema meio tumultuado. Tumultuado. Era complicado. Infelizmente, muita gente já não se está mais, já se foram também. Hoje a coisa mudou bastante. Por quê? A gente tem que se adequar, cara. As normas, é o estatuto do torcedor. Se você abrir lá... Porque antes era só estatuto do torcedor normal. Sim. Agora as organizadas entraram no estatuto. Então existe um negócio rígido. O que aconteceu essa semana aí? Não foi preso lá os dois caras... presidente e vice-presidente da torcida jovem do esporte que participaram do ataque no ônibus do Fortaleza. Né? Tá lá, tem que falar em cana. Isso, vai acontecer com isso. Cana, mano. Cana. Acabou. É tentativa de homicídio. Aquelas pedras lá. Resolve isso. Acho que da terrorismo também, né? É terrorismo. Tudo que isso, é bomba, cara. Né? Atentado. Exatamente. Então, atentado, é. Então, isso aí você vai se adequando, cara. Você sabe da responsabilidade, a experiência da gente já também vai chegando. A gente corta tudo. Tem os revoltadinhos, os linhas de frente. Depois que inventaram a tal de internet, irmão, todo mundo é valente. Todo mundo é mágico. Todo mundo é pegador, todo mundo é bombadinho, caramba. Mas na hora que você tá numa linha de frente, na treta, já é outra coisa. Já tivemos várias situações assim. Pode ir. Pode falar, Alemão. Não, Agir, eu quero fazer uma pergunta. O que eu falo para todo mundo ali. Ali também não tem nenhum covarde, entendeu? Nossa. É isso. Ninguém é bobo. Ninguém é bobo ali. É o que eu passo pro pessoal ali. Ali tem família, tem criança, é o que a gente quer ali dentro da sede. Quem ama mesmo o Esporte Clube Noroeste, está ali para apoiar. A gente não deixa entrar sem camiseta, entrou sem camiseta, a gente pede para pôr camiseta, porque ali tem mulher, tem criança, tem... Família. Senão vira bagunça. Isso, família, isso. Entendeu? Isso. Qualquer coisa ali, ninguém, ali vai minha esposa, vai minhas crianças, vai a esposa, um monte de gente, não tem problema. E aquilo lá que eu falo, pau que bate em Chico, bate em Francisco. Bate Francisco. Se o Zé... fundador da torcida, se ele fizer alguma coisa errada, ele vai escutar a mesma coisa como um que está chegando agora. Não tem dessa, a gente não vai passar... A regra é uma só para todos. Uma só para todos, entendeu? E você tem que disciplinar, porque é a nova geração, irmão. A vida passa, você não vai ficando, você não é eterno.
E essa galera nova é uma galera mais revoltada. Exatamente. Se você não conseguir segurar agora, eu falo que eu tenho moleque de 17 anos, nem sabe como é que funciona. Então, se você não segurar, cara, é complicado. A torcida tem essa credibilidade, graças a Deus, cara. Nós temos proximidade, um diálogo muito grande com a Polícia Militar de Bauru. A gente é muito respeitado. Sim. Tanto isso influencia, vou te falar para você, influencia fora de Bauru, porque a federação coloca nos dias de jogos, em qualquer estádio, as relações de torcedores e torcidas proibidas de entrar. Eu já vi isso daí já. Não, cara. Não é torcida integrante. É, tem até a foto. Eu do já cara, vi integrante, exatamente. Nome. Eu vi isso daí já. A foto, o nome e o RG dele. Já tá limado já. Nossa, graças a Deus, nunca teve isso, entendeu? Caraca, não sabia disso mesmo. Ô Zé, nós falamos que a sangue começou lá no Beija-Flor, rapaz. Entrou um cara na live aqui. Acho que você conhece ele, hein? Rosemiro. Pô, nosso rosto, né? Nosso grande Rosemiro, lateral direto, do futebol amador, hoje dirigente lá do Beija-Flor, meu parceiro. Tava sabadão aí, ó. Gente finíssima. Gosto de uma resenha também no pagode, hein? Imagina, e você acha? E um bom copo também, esse é do ramo, cara. Rose, conta aí, você tá abraço preparado? Aí, abraço ele também, é o Cezão, que é isso, é componente, bauruense que mora lá em Suzano. Suzano, né? Você falou em Suzano agora, citou fora de Bauru. Eu queria que você citasse, cara, essa amizade, essa parceria. Com o Noroeste da Vila Formosa, rapaz. Puta, essa galera que eles vieram pra Bauru. Eu até citei no microfone, quando a gente sabe, eu que faço sonorização do estádio. E no jogo contra o São Bento, eu parabenizei a presença da galera de Vila Formosa, Noroeste de Vila Formosa, veio aqui. E eu sei que lá nos jogos na capital, lá, eles estão presentes também, cara. Conta um pouquinho sobre Isso daí começou a relação faz tempo já, né? Que a gente tem. Pelo Esporte Clube Noroeste, né? Porque foi fundado lá... 64. 64 por causa... Passou um bom momento aqui, mais ou menos, que eu fiquei sabendo. Nem eles são, não explicar mais. Um cara falou que... A história diz que um cara que morou em Bauru, não era bauruense, acho que era viajando alguma coisa, ficou um tempo em Bauru, pegou gosto pelo clube. Gostou do clube? Quando ele volta pra capital, ele leva essa marca. Desde 64, entendeu? E aí, os caras participam do futebol. Lá não é amador, não. É futebol varziano. Varziano. Se você entrar no YouTube e ver a festa dos caras... Vou falar. É São Paulo inteiro, cara. Organizado. É São Paulo inteiro. Ali eles são da Vila Formosa. E a torcida deles lá eu acho que deve ser a maior de São Paulo hoje, da Várzea. É muito forte. E eles foram apoiar a gente quando a gente foi bicampeão paulista. 2012. Foi na Campo Nacional. Campo do Nacional. 1-0. Se eu não me engano, eu acho que eles foram em dois ônibus lá. A partir dali a gente pegou uma amizade maior com eles. Aí já foi um pessoal nosso pra lá assistir um jogo deles lá. Isso que eu ia falar. Redondo, foi pra montar de lá. Montar de lá assistir. Pô, a gente vai combinar aqui, sim. Né? Pô, pensa combinar, num pessoal. É dentro da comunidade lá, cara. É dentro da comunidade, os caras unidos. Os caras, a festa que os caras fazem, que quase muitas torcidas grandes de futebol pelo Brasil não fazem. Não consegue fazer. Coisa de maluco. Pô, os caras é bacana pra caramba, 100%. Aí os caras foram contra o Juventus com a gente, falou que queria conhecer o nosso estádio, vim pra Bauru conhecer a nossa sede, vieram pra cá. Fizeram camiseta, fizeram Copa Stanley. A gente fez uma bandeira unida, as duas torcidas. A gente fez uma aqui, eles fizeram outra lá iguais. Que legal, hein? Pô, os caras muito... Já compraram ingresso, abriu a venda, já compraram ingresso pra descer pra Baixada. Verdade. Entendeu? Eles vão estar lá? Vão estar lá também, vão lá apoiar. Prazer conhecer essa galera. Pô, os pessoal... Nossa, gente finíssima, os caras, pelo amor de Deus. O do Suzano compareceu na Javari também. A rapaziada do São Bernardo, preto e branco, apareceu os caras. Verdade. Todos os parceiros. Essa do Suzano é muito peculiar. Você soube da história, 2 anos atrás, o que aconteceu, a história. Lá no campo, lá da... Série A3, a gente nunca imaginou em ir lá. É, dá mais de 400 quilômetros. É lá no fim do mundo, irmão. É lá na... Aquele lado de Mogi das Cruzes. Aí eu marquei com a rapaziada, a gente ia numa van. Falei, vamos fazer um negócio diferente, cara. Sair da mesmice. O que nós fizemos? Uma van com 16, foi 17. Um foi revisando com o outro. Nós fomos até o terminal no bairro da Barra Funda. Certo? Deixamos numa garagem 24 horas, a van, caminhamos 2 quarteirões, fomos para o terminal, para o início, o metrô, Palmeiras, Barra Funda, Palmeiras, até que ela termina lá no Corinthians de Itaquera. Certo? A última linha é Itaquera. Rapaz, tinha cara que nunca tinha andado em metrô, irmão. Então, você imagina a resenha. Né? Se perderam o trampo. O paulistano já é um cara estressado. Sempre com foninho no ouvido, olhando alguma coisa, mas tá... observando, é igual coruja, não fala, mas presta atenção em tudo. Chega uma galera. E a rapaziada pagando os micos, irmão. Eu falei, pô, não é possível. O que eu fui arrumar? Bom, aí descemos no terminal Itaquera, Corinthians,
atravessamos a linha, pegamos o CPTM, o trem, CPTM, né? Que vai pro tubo. Isso, que vai pra... Uma viagem, irmão. Pô, tinha cara nosso. Pararam em Mauá. Que levaram esposas. Teve cara nosso que levou esposa. Sabe quem é, né? Radiador. É. Vamos falar pra quem? Vamos falar o nome dos caras. Ele é esposa e a filha. O outro parceiro, o Dodô, do sucato Dodô, é esposa e tal. Pô, os caras achavam que tinha no trem do subúrbio, que tinha banheiro dentro de trem do subúrbio. Só isso. Tinha tomado todas. Estão esperando até hoje. Resumindo, os caras desceram duas estações antes. Mijaram na estação. A coisa tava braba, né, cara? Aí só fala pra gente, opa, terminando, descendo lá, você segura as esposas lá na plataforma, lá em Suzano. Suzano. Aí ficamos esperando. Aí chegou eles dois de novo, tudo certo. Pegamos, os caras foram a pé até o estádio, que a gente não conhecia, nunca tinha visto lá. E fomos na outra. Aí chega lá, pá, tranquilão, sem problema. Quatro caras compraram ingresso, tá tudo na fila. De repente, houve uma proibição. Ó, pessoal da Turismo Noroeste, sai da fila que a diretoria vai vir conversar com vocês. Eu achei estranho. Mas tudo bem. Resumindo, a PM chegou junto também, disse que a gente não poderia entrar no estádio, porque não havia, além de segurança, não havia sanitários, não tinha água no nosso lado de distância. Armaram uma sacanagem. O problema é deles. Eu tinha mandado um ofício. Se as coisas estivessem nesse momento, a PM tinha que ter falado, retornado, falou, ó, não venham, ótimo, não venham, porque nós estamos em obras, não tem segurança, não tem... Não tem como recepcioná-los, não tem como recebê-los. Fechou. Mas você gastou isso. Fez tudo essa trajetória que foi histórica para nós. Van... Para chegar na porta metrô, do estádio. Van, metrô e trem. Três em um. Rapaz. Para chegar até lá. Lá naquele fim do mundo, cara. E aí? Aí não entrou quatro, cinco pessoas. Nós ficamos lá fora. A torcida do Suzano fortaleceu com a gente. Já foram tomar uns goró ali no trecho. Atenderam a gente legal. Nem tinha amizade com os caras. Os caras deram atenção. Foi aí que cresceu também a amizade. Com 25 minutos para acabar o jogo, de tanta pressão, de tanta discussão, xingamento, os caras abriram o portão. Nós entramos, foi 0-0 aquele jogo. Depois de tanta pressão. Os caras queriam mijar no histórico atrás do banco. Zé, tem uma mensagem aqui. O Douglas Dias está falando, Hudson, meu avô foi um dos torcedores da Sangue, lá no começo, com o Pava. O Pava talvez vai lembrar dele, era o velhinho que era manco. E ele falou, colocou até o nome aqui, Arthur Bernardes. Pô, era diretor do Correios, pô, era meu chefe no Correios. Caramba, verdade. Grandes Arthur, ele era a chefia nossa lá do antigo Cerca, o Cerca na parte de baixo, onde fazia os malotes. Aqueles malotes que lona verde, né? E eu era coletor, eu trabalhava na coleta. Depois que eu passei para cima, depois lá no telégrafo, eu fui telegrafista, né? E o senhor Arthur era o nosso chefe, ele tinha mesmo uma deficiência. Apareceu o neto dele aqui agora. Viu? Que legal, cara. Abração a você, pô, cara. Que legal, Douglas. Pô, Arthur, viu? É avô, né? Avô do pô, Douglas, cara. Pô, no campeonato de 86, ele liberava... Ele era chefe, hein, cara? Ele liberava a gente naquelas quarta-feira à noite de serviço pra gente pra ir. Muito legal, muito legal, boa lembrança, Douglas. Cara. Pô, Douglas, olha que história. Abração, cara. Irmão. Douglas, obrigado pela sua participação, viu? É o menino aí da mídia. Você? É, que tá com a gente. Manda ele uma hora passar na sede lá para conhecer a sede. Inclusive, ele mandou uma mensagem aqui no WhatsApp aqui, que ele tem o canal Estação Esportiva, pô, que, legal. Que é uma rádio online. Vou e ele perguntou aqui. Bem que eu poderia ganhar um boné para sortear no programa, no canal Estação. Pode, vamos. Ô, Douglas, ganhou um boné, Douglas. Levanta. Só passar na sede. Eles estão agora. Domingo, você pega direto comigo lá. Estão transmitindo os jogos do Noroeste agora direto pela estação. Qual que é o nome dele mesmo? Douglas Dias. Douglas, pode passar na sede domingo, pô, que legal, o boné tá garantido. Uma bela lembrança, cara. Resgatar essas memórias. Né, não vamos pedir mais boné, nós não quebra sangue, hein? Eu ia pedir um, agora fiquei até quieto aqui. qual que é o valor do boné? Né? Passa pra galera que quiser comprar o boné, quiser comprar a camisa. R$90. Camisa, boné, camisa regata, boné. Bermuda. É na faixa de suspensão. E é tudo coisa de qualidade mesmo, que nem. Tem material feminino, camisa feminina, tem short e saia para as mulheres. Tem a torcida lançamento. Feminina também. É, né? Tem bombeta, tem essa caneca de louça, porta-lata. Deu uma zeradinha, baixou bastante o estoque. Porque por causa desses. O jogo com o Taubaté, o jogo com o São Bento e o jogo da Santista. Mas ainda esgotou tem. Tudo. Porra, esgotou. Loucura, camiseta, cara. Camiseta tem só tamanho grande, acho. Mas tem. Dá uma passadinha lá. Tamanho monstro. Tem, tamanho monstro. Já tá no tamanho M. Tamanho por um. Já amanhã eu vou comprar uma dessa aqui pra poder fazer a matéria, fazer o vídeo, fazer o canal, gravar todo o programa lá com a camisa da Sangue. Eu achei linda demais essa camisa aqui. Essa vai da hora. Achei linda demais mesmo. Essa aqui eu ganhei de um grande amigo, Toninho Jimenez.
Parou assim o carro, falou, me dá minha camiseta. Ele falou, Rick, esse tá no carro. Esse é histórico também, segura o B.O. sempre o B.O. Toninho, obrigado, viu? Toninho, não, eu parei. Eu tava passando caminhonete assim, a gente tinha marcado uma reunião, eu falei, cadê minha camiseta? Ele falou, a sua tá aqui no carro. Ele é um dos caras, seu Toninho é um dos caras que mais ajudam. Gosto demais, porrada de gente. Toninho de mesa, e não quer que revele o nome dele, não quer nada. Eu vou colocar aqui, porque eu tenho uma gratidão muito grande. Quando eu entrei, quando eu estreiei o programa na Canal Mais FM, quando eu tava lá, que era o programa Esporte Show Mais, eu saí de Bauru, me chamaram de louco. Eu fui para Campinas ficar 4 dias para transmitir ao vivo pelo Facebook um Mundial de Jiu-Jitsu. Nós somos em 3 na equipe, o motorista e mais um cinegrafista. Os caras falaram, meu, você é louco. O seu Toninho, ele me ajudou no hotel e na alimentação. Ele ligou lá no hotel lá. Esse cara não sabe, ele tem outdoor no Brasil inteiro. Ele falou, não, vai lá, aqueles caras divulgam comigo assim, assim, já ajeitei para vocês já. O churrascaria, melhor churrascaria de Campinas. Um lugar assim, é o nome de uma raça de boi lá, o nome da churrascaria, negócio assim. Cara, e um hotel fantástico. Ele falou, tá liberado para vocês lá. Cara, só arruma o combustível e o pedágio. E nós fomos lá e eu tô me chamando de louco. O seu Toninho falou, não, eu acredito no seu trabalho, eu confio no seu trabalho e você vai. Aí me chamaram, por que, que você saiu de Bauru, uma rádio comunitária, para ir transmitir o Mundial de Jiu-Jitsu? Eu falei, sabe por quê? Porque ninguém sabe, existe um projeto social de uma igreja de Bauru, uma igreja Restaurar, que tem um projeto social de jiu-jitsu para as crianças carentes. E nós tínhamos 4 crianças que conseguiu o índice para o Mundial. Uau. Os 4 voltaram com medalhas. Deixando um abraço para o pastor Delton também, né? Delton. Pastor Delton e pastora Renata, total respeito. Voltaram com a medalha de primeiro, um de primeiro lugar de campeão, 2 de vice e 1 de terceiro lugar. Isso é... Dandara, Fabiele Ortega. E eu fui lá, quando nós chegamos, para minha surpresa, a recepção foi tão grande, o retorno que nós tivemos, a Record veio fazer uma matéria comigo, por ter saído de Bauru, de uma rádio comunitária, e fez que era o meu objetivo principal, foi fazer a matéria com esses adolescentes. Aí eu respondo, por que, que eu saí de Bauru? Porque se eu não fizesse isso, eles não teriam essa visibilidade de essa poder treinar numa academia melhor, de poder ter uma condição melhor de treino. Porque hoje em dia é fácil você divulgar futebol, basquete e vôlei. Tá na mídia. É o que a gente tava conversando outro dia na sede, o Curumins. O negócio é um negócio bacana. Muita gente não sabe. Hoje em Bauru falta pouquíssimos esportes para ser, vamos supor assim, uma capital esportiva. Por causa que você pega aí, ó, é vôlei feminino, forte, vôlei masculino, basquete, futebol, tênis de mesa, que tem ali do lado da sede. Do lado da que sede. É o pessoal, do lado da sede. Seleção brasileira treina ali. Então, muita gente não sabe. É jiu-jitsu. Tem muita coisa hoje. Falta o quê aqui? Falta o basquete feminino, eu acho. Seleção brasileira de... A BDA, polo, rapaz. A BDA, minha menina é goleira da BDA lá, sub-14. Já referência, treina. Referência. É referência hoje, entendeu? Então, o esporte em Bauru é muito forte. Muito forte. E o que eu falo, quem gosta de futebol tem que apoiar o basquete, o vôlei, apoiar todos os esportes, o polo aquático... Todos. O Lemão, a gente falou muito de torcida, a gente falou muito do Esporte Clube Noroeste, da história, da trajetória, mas vocês têm uma pegada social também bastante engajada, né? O trabalho social também, né? A gente não pode deixar de lado, né? Que assim, a gente vê tudo. A gente fala do boné, a gente fala da torcida, mas assim, a gente vê muita entrada com quilo de alimento. A gente fala assim, então, e por trás de tudo isso tem uma galera que também cuida do lado social, né? Vocês também prezam muito por isso também, não preza? Tem. Tem uma galera agora. Foi bom lembrar também, tem um rapaz novo que faz pouco tempo, né, Zé, que tá na torcida, o Jota. Ele que tá mais... A gente deixou um pouco na mão deles daí, porque a gente tá dando funções para cada um, para todo mundo ser interessante dentro da sede. Não adianta ser mais um, entendeu? Ele tá fazendo, que nem futebol, teve um campeonato, arrecada alimento também, fora inscrição. Fez campeonato de videogame na sede. Poxa, pegou alimentação para fazer doação. Ele campanha de leite, pessoal, campanha disso, leite, tá sempre se manifestando. Tem tudo o pessoal, Rodolfo. Esse período tá meio complicado por causa da correria de jogos. É duro a gente citar todo mundo aqui, fica alguém esquece fora, de alguém, né? Então fica ruim pra gente. Não, mas é bom tá com a galera legal. Isso, mas é bom a gente destacar que além de toda a torcida, de toda essa força que nós temos pela paixão pelo Esporte Clube Noroeste, também tem um lado social por trás, tá, gente? Então, antes de o pessoal falar assim, ah, mas cadê o social? Tem há muito tempo. Sangue Rubro realiza
faz tempo. Tem? Realiza, muito deixa bom. Eu ler algumas mensagens aqui claro, só. Claro, vai lá, Curo. É... Larissa Castro, oi padrinho. Letícia Castro, oi padrinho. O Fadi Azimi. Fala, alemão, Norusca, sobe ou não sobe? Com certeza. Isso, sobe. Ô, Fadi. O Antônio ele... Carlos Oliveira. Tonhão. Pede a palavra, presidente. Tonhão, nosso tesoureiro. Gato comeu a língua, alemão. Os caras estão cornetando assim. Aí o Caio falou, pedem para todos ir de vermelho para Santos. Oh. A Noemi falou, a Noemi é a patroa, né? É a patroa. A família tá em peso, hein? O Caio, pô, ele é sangue rubro, veste vermelho. Aí o Fadi falou, faltou a pipoca da Noemi para assistir o podcast. Ela já está com a pipoca, meu amigo, com a família. Fadi, eu conheci ele agora esse final de semana lá no nosso rancho ali em Arealva ali. Ele está namorando com a minha sobrinha lá de Ribeirão Preto. Ele torce pro Bafo lá. Pro Bafo. Um rapaz, muita gente boa. Gente boa, mas tem que ter cuidado aí com a minha, com a minha sobrinha, com a minha filhada, senão... Filho, cuidado aqui, viu, malandro? Tá achando que vai chegando aqui? Aqui entra na madeira, viu, aqui, moço? Aqui é macetano, viu? O Regi Adorno tá falando, ó, partiu pra Santos. Um abraço, Pava e Alemão. E o Luiz Henrique tá falando, fala dos campeões aí, Alemão! E ó, quem? Luiz Henrique. Ah, do campeonato que a gente teve futebol no final do ano. Fala dos campeões foi, aí. Foi feito 8 times, né? É. E o pessoal lá, o Cleito, o Jota. Sócio, sócio podia chamar a gente de fora. Era tipo um, dois sócios no time e o resto podia chamar de fora. E tinha um time que tava sobrando. Eu entrei de última hora. Eu falei, vamos montar o time. Aí eu chamei um ou outro e nosso time era tudo sócio. Tinha um que não era só. E tiraram o sarro da gente. Falei, esse time de velho não vai ganhar. Quem foi, quem foi o campeão? Fala pra nós. Ah, os velhinhos. Nós, né? Quem que foi campeão? Adivinha. Se retrata aí, porque o parceiro de Ribeirão aí que tá se redimindo. Ele é botinha, não é bafo não, ele tá dizendo aqui. É aqui, ó, bafo não, botinha cê, sempre. Você já botou o cara no rabudo. Você já botou o cara no bota. Bota você falou bafo. O bafo é comercial. Ah, é verdade. Ô, não, o bafo desculpa, é comercial. Complicou o cara lá, hein? Vai. Caraca, velho. O bafo é comercial. É botinha. Verdade, é. Mano, bafo desculpa, foi um erro aqui. A nossa equipe já consertou. O cara já coletou. Gente boa sim, mas bafo não, cara. Gente, vou. Agora eu vou contar uma coisa pra vocês. Que pra mim é uma alegria muito grande, uma satisfação. Hoje nós conseguimos, pelo menos no Facebook aqui ao vivo, nós batemos... o recorde de audiência, que até então era da Claudinha e do Pacola. Era da CRP Produções. Pô, legal, cara, e com essa dupla aqui... 596 pessoas. Isso é o Noroeste, né, irmão? Isso é o Noroeste. E vamos fazer um... ninguém que não gosta, né, cara? Que torce contra a cidade e torce contra o clube. Se o Noroeste subir, vamos fazer um pod na sede. Vamos fechar isso aí? Lá. A gente chama o pessoal. Fechado. Aí, vamos fazer. A gente faz o podcast... do pré-jogo da final. Isso aí, daí depois a gente combina. Então já pode marcar já, porque já tô, vamos subir. Eu tô torcendo que o Juventus reverta o resultado lá. Aí o segundo jogo da final a gente fecha com chave de ouro em casa. Demorou. Oh, aí, se Deus quiser, Deus abençoar. Já Deus abençoou. Seria historicamente inédito, porque nunca o Esporte Clube Noroeste, me parece, em cento e poucos anos, nunca decidiu um título dentro de casa. Dentro de casa? De casa. Quantos anos, Pava, tem isso aí? Com certeza não. Nunca? Do Birigui, nunca? Do Birigui, campeão dentro de casa, sempre fora. Nós subimos, né? Não foi o título? Não, nós subimos, não. Verdade. Foi nós só subimos. Acesso só. Pô, já pensou que honra. Foi acesso. Dentro de casa? Aquele título a gente perde pro Juventus. Pro Juventus, exatamente. Nós conseguimos o acesso. Gileno e tudo. Isso. Só lembrando algumas coisas. Dos anos 84. 84, Jaú. Vice-campeonato de 86, Campinas. 95, o time que ganhou. Não dá nem coisa. É o 95, Luiz Carlos Martins. Série A3, invicto. Mas não teve título. Não teve aquela teve emoção. Mas... depois o quê? Que eu me lembro. Tá, teve o último aqui em Ribeirão Preto, fora. Tudo entendeu? Fora. No 2007, Copa o título que era até do jornal, que era do Globo também, que tinha em Bauru, jornal, tinha o Jornal da Cidade, o Bom Dia. Bom Dia. Bom Dia. Bom Dia. Bom Dia. Nós perdemos para o Guaratinguetá em casa. O Guaratinguetá. 1-0. Então, historicamente, seria inédito. Sabe um jogo que eu não esqueço, rapaz? Eu não sabia disso, mas eu pesquisei e pessoas das antigas falou sobre esse aquele assunto. Aquele acesso nosso lá em Piracicaba, rapaz. 2004. Vitor Hugo, treinador. Vitão me coloca
arranca atacante, bota zagueiro, faltando 10 minutos para acabar o jogo. E aquele estádio Barão do Serra Negra lotado, 15 Piracicaba no sufoco. Falei, meu Deus do céu. Sei que era com o juiz apito final do jogo, só vi aquelas telhas voando de fora de pra fora. Dentro. Uma hora depois nós saímos do estádio. Foi 10 ônibus. 10 não, é 9, porque um já quebrou na porta da panela, né? Aí foi, a gente teve que transferir todo mundo pros outros ônibus. Os caras tacando telha pra dentro? É, geral. E esse jogo aí, a rádio de lá, a gente parou. O ônibus do. O seu ônibus, né, Zé? Desviou, foi para outro caminho, né? Era o último, foi para outro. Nosso ônibus parou, tudo num posto abandonado ali. Água de São Pedro, geral total. Rapaz, nos ônibus. Isso, um calor, os polícias tudo com 12 na mão, fecha os vidros, que lá cozido. E o primeiro estava no terceiro ônibus e o primeiro começou. Tem bomba, ia recolhendo só caixa de bomba e rojão, né? Aí eu falei, afinal, nosso ônibus estava carregado, porque os caras prometiam a gente lá também. A gente também não vai de bobeira, né, meu? Não tem como. Arrancamos a televisão, videocassete, escondemos tudo lá. Aí tudo, quem tem ingresso já vai descendo, vai entrando, que não vai ter revista na portaria. Levamos fumaça, a deixa. Levamos tudo. E a torcida dos caras não tinha nada dentro, apenas não tinha, nós conseguimos entrar. Foi a deixa, né? Porque daí da revista lá, tomou tudo que tinha dos outros ônibus. Só deixa entregar os outros ônibus. E o nosso era o que mais tinha. A gente escondeu, tirei a televisão, videocassete, escondemos tudo dentro. Ó, cada um, na hora de entrar, só dava ingresso e entrava. E a gente chegou com 15 minutos atrasado e todo mundo fala que o Nurex estava jogando horrível. A hora que a torcida entrou, disse que mudou. Acabou. Jogou 11 horas. Aí, pra polícia local, quanto mais reter, né, a visitante, para todo mundo entrar da cidade, entrar primeiro. Aí o visitante para eles é tranquilo. Essa é a tática deles. É em todo lugar assim. E a torcida deles estava em 15 mil. Eles vieram tudo para a grade ali, a hora que a gente começou a entrar. Aí já era. A hora que veio, uns ameaçou pular, era bomba e rojão pra cima dos caras. Já tinha, já. Aí veio, subiu os polícia com o escudo, rapaz do céu. Daí nunca esqueço, Fião, sócio nosso. Fião você não é. Você sabe, Fião, né? Hoje tá divisionou. Tá divisionou, velho. Rapaz, ele derrubou 5 polícia de costas, abraçou o escudo assim, ó, derrubou de costas, nós tivemos que esconder ele pra trás, que as polícias queriam pegar ele tudo quanto é. Fião não, Fio. Fala pra mãe dele que é Fião, ela corta na hora. Que não, é Fio. Foi que nós fomos que ele... Que ele tava trepado. Tinha uma tipo aqueles barzinhos de rodeio do lado da Alambrada. Ele tava trepado em cima. Como que o policial chegou nele, rapaz? Você vai ficar trepado aí, como é que é? Tava chamando de macaco, rapaz. Pegou e partiu pra cima do policial, rapaz. Partiu pra cima do policial? Dois policiais vazou, tive que chamar mais 3, 4. Pra segurar ele, ele era problema. O fim, cara, então... Você sabe que em 2004, depois desse evento, que eles também acusaram aquele juiz, aquele árbitro, que depois foi suspenso por... Manipulação lá dele. Isso. É. Aquele jogo foi pra investigado. Teve um gol deles anulado e caiu na conta dele, também achando que já tava armado isso. Não. Por isso que o clima ficou tenso. Exatamente. Lá. Exatamente. Na época... O nome do árbitro mesmo? Tá na ponta ali. Fugiu na cabeça agora. Naquela época a vereadora já tava lá com o marido anterior. Isso, exatamente. O marido dela anterior tava lá, tá tudo junto com a gente. Exatamente. Entendeu? Pedra pra todo lado, os caras não deixavam sair. E uma história engraçada. Naquele ano que nós estávamos falando do Noroeste, foi a melhor fase do Noroeste na Copa São Paulo, né? Foi. Que nós fomos pegar o Corinthians lá no campo do Ecos, né? Não, é do Osasco. Do Osasco, né? No campo do Osasco lá. Aí nós chegamos lá, cara. Nós somos acho que em 12 ônibus, né? Não, lá. Foi menos. O Celso me liga durante a semana e falou, Paulo, a nossa fase da já tinha acabado aqui. Então a gente tem que sair de Bauru isso, e ir pra lá. E pegar justamente o Corinthians. Cara... Chegamos, encostamos o busão assim, ó, não esqueço até hoje, o portão que a gente ia entrar era aqui. Aqui tava, acho que a pavilhão, gaviões. Gavião, pavilhão, estopim. Camisa 12, aquele fechado. E aquele tobogã assim. Isso. Eu sei que nós fomos entrando e a galera da capital que torcia pro Palmeiras, São Paulo, Santos e veio. Sei que nós lotamos, cara. Lotamos o tobogã, cara. Eu sei que teve um cara lá, não sei se era do bairro ou da torcida do Corinthians, falou, meu, a situação tá triste lá em Bauru, né? Mas porra, por quê? Rapaz, mas tem bastante desempregado em plena quarta-feira, 3 horas da tarde. Quinta-feira. Ele falou assim, bastante desocupado. Na verdade, ele usou a palavra assim, tem bastante vagabundo em Bauru. Esse é o termo. Pô, numa quinta-feira, 11 graus. Não pagava ingresso, né? 3 horas da tarde. Falou, pouco, como tem vagabundo em Bauru. É quinta-feira, porque a quebrada desceu em peso, né? 11 graus. Porra. Muitos, de repente, foi ver o Corinthians também, né? Foi ver o Corinthians. Foi lá naquela fachada ali, mas o cara tá com o coração do outro lado. A gente já conhece essas histórias, entendeu? E foi legal, perdemos 2-1. O nosso Borebi foi artilheiro. Borebi foi artilheiro da Copa São Paulo naquele ano. Foi muito legal, cara. Ô Felipe, falar em vídeo dessas viagens, da sangue aí,
Preparamos um VTzinho aí, que tem algumas fotos aí, algumas aventuras da Sangue Rubro aí. Solta aí pra galera aí. Eita, como é bom ver. Rapaz do céu, ó. É bom, né? É que se a gente for preparar o material mostrando, rapaz do céu, nós vamos mais de 2 horas só de foto. Ainda faltou a foto ainda, aquela quando nós falamos de empurrando o busão. Sim. Tem a foto da galera empurrando o busão lá em Barretos, lá. O busão branco lá. Faltou essa daí. Tem. Que não foi uma vez só, não, né? Não, pá. Não foi um caso específico isolado. E o dia que nós fomos pra Marília, Zé? Tobogã lotado. Pô. Tinha aquele programa, acho que no SBT, do Intruso. Intruso. Sei. O Intruso me vai lá, tá lá, camisa Noroeste, gravando matéria no Tobogã lá. Camisa Noroeste, tá? Daqui a pouco ele me vai na torcida do Marília. Os caras dão uns cola-brinco dele lá. Ele começa primeiro lá, né? Ele começa lá, tá aquele jeitão dele, que era de Ribeirão, né? Aquela empresa na época era de Ribeirão. Ribeirão, isso. E foi fazer a cobrir. Ele começa lá, tá a camisa do Marília, aí depois tem aquele estúdio da TV, aqueles cortes, aí ele aparece no meio da gente lá. Aí ele começa a provocar pra gente xingar os caras. Da mesma maneira que ele tinha mandado os caras xingar já, né? Aí foi aquela loucura. Tem guardado até hoje, cara. Aquele, foi muito legal, foi muito interessante. Aquele, nossa, rapaz do céu. E tem. Eu tenho uma foto até hoje em casa que eu guardo. É um quadro, na realidade, que tá na sala lá. São duas fotos. Do Pavanello com as minhas duas filhas. É. Primeira vez que elas foram no estádio. No estádio? A Yasmin tinha, acho que 4 anos, a Isabela 3 anos. É? Não, bebezinha. Caraca. Camisa da Sangue Rubro, bebê ainda, rapaz. Como que foi a entrevista que ela deu mesmo? O que, que foi, rapaz? A idade era criança. Ela deu uma atravessada, ela foi repercutiu no lado de riso. De, né, riso, cara? É. Coitada, na inocência dela, alguma coisa assim do aniversário. O Pava lembra de tudo, né, mano? A gente tá falando 1980 e tanto, ele fala... Oh, ela falou assim, eu tô impressionado, mano. A cabeça, nossa, do cara é uma HD. Nossa, eu falo pra tu, é demais. Né, Lemão? Ele lembra tudo, por isso que dá até vergonha de dar entrevista do lado do cara. Lembra tudo, mas são coisas que ficam na memória, cara. Fica, né? Talvez as pessoas, eu vou falar, em agosto agora eu completo 70 anos, irmão. Quê? 70, Zé? 70 anos, irmão. Ô, eu nunca escondi minha idade. Que dia de agosto que você é? Eu sou dia 16, Leão. Aí as minhas é dia 9. Olha, dia 9. Eu faço agora dia 12 de abril. Eu perguntei pro Tomara, Noreste, já me dá a classificação de presente de aniversário, pelo amor de Deus, moço. Pelo amor. Então, mas, cara, essa resenha ajuda muito, 7.0, né, irmão? 7.0. E você, Leão? Já criei meus 4 filhos. 46. Meus 3 filhos, desculpa. Ah, tá em tudo encaminhado. Meus 2 moleques, desde pequeno, sempre frequentaram as arquibancadas. Hoje... Eles estão na caminhada deles, são policiais militares do BAEP. Tá? Rapaziada, eu sabe. Eu lembro da molecada, eu lembro da molecada viajando com a Sangue. Exatamente. Tem uma banda, puta, eles tocam todo ano. Tem a banda Rock Flames, que Rock Flames. Toca na noitada. Muito. Já fica o convite aqui já. Para eles virem aqui, pô. Vou marcar, vou passar o telefone, você já faz o contato. Já fica o convite já, pô. Um é guitarrista, outro é baixista, o batera e o vocalista são civis, entendeu? Vou contar um negócio pra vocês. Dia 21 de maio é aniversário do Rick. Vixe, aí, vou colocar a galera pra tocar lá, porra. Ô, Flame, liga pra ele. Eu sou ligado na banda dos caras, porque eu sou da noite, do entretenimento, e os caras são fera. Sabia que era seu filho, que da hora. O Rick tá organizando um aniversário. E eles são com novo. Não tem noção, vai parar Bauru, velho. Eles são com o novo vocalista. Olha como são as vidas. Esse menino é a fera, é um showman, cara. O vocalista anterior era o Renato. O Renato. Foi da noitada e tal. Aí ele rompeu, a marca da banda era dele. Isso. Aí ele saiu, ficou os 3 só. Foi uma dificuldade para arrumar um novo vocalista, né? Aí veio esse menino, também era do ramo, e esse menino é de Sorocaba. Tava morando em Bauru, tá casado com a menina de Bauru e tal. Caiu no colo, irmão. O cara, fera. Sensacional, era pra banda. Vamos tocar no Vitrola esse final, na sexta-feira. Quando hoje? Amanhã. Hoje é sexta? Hoje é quinta. Hoje é quinta. Amanhã, toca amanhã à noite no Vitrola. No Vitrola? O mais velho, ele é cabo.
Ele é o guitarrista, o sargento é o mais novo, é o baixista, entendeu? Deve trabalhar com o Diogo. Aquela rapaziada. É o cabo da Baep também. O Diogo cabo da Baep. É. Os dois? Eu não escondo isso que... Viu, os dois são de Bauru? Sigiloso. São de Bauru? São, os meninos. Dois? São ah, então dois. A gente conhece já. Então, então eu nunca escondi. A rapaziada sangue sabe, mas não mistura, cara. Mas quem fala que você vai completar 70 anos, pelo amor de Deus? Atividade. Então eu falo que ajuda muito. Isso, eu falo a cabeça... Se eu ficar dentro de casa... Ah, não. Já era, a cabeça do Pavanella é demais. Uma vez eu perguntei pra ele. Você foi assessor parlamentar também, né? Eu trabalhei de 2000 a 2006. Faria? É, 26 anos lá. Como que é? Uma vez eu perguntei pra ele, em 1978, 12 de abril, Noré jogou com quem? Que meu pai contava, né? Ele puxou a memória e falou, assim, jogou contra o Flamengo aqui. E falou o time escalado certinho. É, não é tudo, mas dá pra... Eu peguei e falei assim... lembrar quem foi, o jogo foi o dia que eu nasci, né? Ele pegou e falou assim, jogou no Noreste Flamengo, o Noreste perdeu de 1-0 do Flamengo aqui, brasileiro na Série A. Eu falei, é brincadeira, você pode puxar no YouTube que é. Não, é a cabeça do homem, rapaz. Eu tenho aqui 86, é o que que seria? Série A2. Ele falou tudo. Eu falo que eu quero ter o orgulho, quero ter o prazer de ver o Noreste disputar a primeira divisão antes de eu morrer. Ele vive aquilo ali, né? Vamos supor, para a idade dele, pegar o jornalzinho e ficar na cadeira... Lá na Brasil Barbosa, jogando xadrez? Jogando dama, não. Que nem tem o seu Sebastião lá também. Você vê ele, quantos anos tem? 82. 82. É o que mais viaja comigo. Ele é o que mais vai nas caravanas, você vê o seu Sebastião. E se não viajar, ele dá dura, né? Ele que pergunta, né? Vamos para tal lugar? Agora, o ônibus de dois andares. Eu peguei e falei, Sebastião, o senhor vai embaixo aqui no conforto. Não, eu vou lá em cima no barulho. Do barulho. Ele quer ir no barulho com os moleque. 80 e quanto? 82. Seu Sebastião Márcio. Seu Sebastião? Máximo, o sobrenome é Máximo. Ele mora no Gás. Ó, parabéns, meu irmão. Duas histórias. Eu acho que ele é o mais velho, meu velho. Uma, o Carlos Souza. Várias histórias lindas. Uma delas, inesquecível, trocar passe de ônibus por cerveja e subir até o Bela Vista pra pegar o ônibus. Pava eterno, sem palavras, é isso mesmo? Exatamente, cara. Passe de ônibus. Nos anos 90, os jogos eram sempre domingo à tarde, né? Domingo à tarde. O evento TV cortou tudo isso hoje, né? Isso, cara? Isso. Então, acabava os jogos, a gente ia pra lanchonete do clube, né? Tinha o nosso Amantino, sempre pai trocinava aquela famosa cervejinha. Pai trocinava, né? Então ele bancava legal. Então, eu era casado, meus dois moleques ficavam comigo. O meu álibi é os dois comigo, né? Sabe como é que é? Então, era um alvará, filho. Tomava toda na época. Eu tinha o Iago, que é meu álibi. A gente sabe. A comadre ficava com o benção lá embaixo. Que o Iago hoje ele me foge. Tá, ele bebe mais que eu, porra. Esse moleque tá comigo. Moleque é homem, tem que estar com o pai, tem que estar na resenha mesmo. Os moleques saem empanturrados de tanto refrigerante, doce, salgadinho, caramba, cara. Aí eu morava no Beija-Flor. Né? Eu, como não tinha carro, acabou o jogo, você passava pela favela, subia a rua 1 de maio, pegava lá em cima, perto do ginásio ali, do Guedes, né? Do Guedes. Era o último que vinha do Jaraguá, cara. Até hoje acontece isso. Aquela molecada toda nossa, aquela galera não entupiu o ônibus, cara. Tanto, é muito legal, cara. Essas histórias é muito legal. E o Peter? O nosso Peter. Então, historinha boa. Nesse jogo em Piracicaba, acabou o jogo e eu agachei e comecei a chorar de emoção. Passado alguns dias, estava na fila do caixa do mercado, um cara me abordou perguntando se eu era quem estava chorando em Piracicaba. Porque quando ele me viu chorando, começou a chorar também. Sentou e começou a chorar junto. Era isso. Então são casos, cara. As resenhas que vão aparecendo, velho. Muitas coisas, né, cara? Muitas coisas aconteceram, muitas coisas engraçadas, outras coisas tristes. Já ficou torcedor para trás, jogo de quarta-noite, não apareceu, foi tomar uma, sumiu, e aí? Vai esperar o cara? Não, não, tem que trabalhar amanhã cedo, vamos embora, ficou. Aí, naquela época, tinha trem, né? Aí o cara pega o trem, pega não, o cara tá sozinho, não sei como, chega até a estação, isso foi em Rio Claro. Nossa. O cara vai pegar o trem. Como que? Meu, a pressão de 2-3 ônibus, os caras. Vamos embora por causa de um. Infelizmente, não teve jeito, porque a pressão foi grande. Tem os horários, velho. Paramos num posto na cidade, fora da cidade, procuramos em tudo, cara. No meio daquela escuridão, achar como? Cara tchucado. Tá dormindo no meio do canavial lá. Dia seguinte, na resenha esportiva tarde, programa de esporte, da falecida Rádio 710, o cara vai ao vivo no estúdio. Entregar a gente dizer que nós largamos ele lá. Poxa. Entendeu? Aí foi aquela confusão toda, a repercussão. Dia seguinte eu fui lá restabelecer a verdade. Olha, aí falei, tá vendo como é que é? O
cara. É assim. Não foi, não foi verdadeiro. Tem um lado de 40 pessoas que foram e tinham compromisso. Diz que ele dormiu na madruga toda, no banco duro lá. Esse é literalmente não é na praça, mas na estação. Na estação. Aí ele conseguiu o passe livre do, daquela época que tinha aquele negócio de transação de passe livre. Ele conseguiu uma. Integração. Integração, os caras deram o bico nele pra sair rapidinho, cara, pra chegar em Bauru, cara. Essas foi. Coisas. Grande Fabinho aqui, ó, Fábio Silva. Boa noite, meu brother. Parabéns pelo trabalho. Manda um salve para a rapaziada do time do Goiás. Goiás, segunda divisão do Amador aí. Um abraço para toda a galera aí. Eu sei que a galera do Amador se une tudo e é tudo Noroeste, velho. Não adianta. É a gratidão deles. Não pode esquecer que em 2015, na Bezinha, aquela famosa final do domingo de manhã contra o Fernandópolis, porque o Fernandópolis tinha lá 4 jogos naquele campeonato. O Fernando ganhou 2, empatamos 2. Não ganhava nada os caras. O Betão Alcântara era o treinador dos caras. Betão. É. E aí teve o famoso jogo, o jogo do último... Última rodada em Bauru. As duas ligas abriram mão da rodada. O povão todo indo pro estádio, cara. Deu quase 10 mil pessoas no estádio no domingo de manhã. Aí nós empatamos, subimos junto com o Fernando. Sabe quem entrou ao vivo agora aqui? Quem? Felipe Souza. Opa. Felipão do Cheirinho Bom, rapaz. É o Felipe? Parceiraço nosso. Felipe. Felipe! Sentimos o cheiro do café agora, hein? Boa noite, estamos embarcando para Santos. Bora que dá tempo ainda, rapaz. Bora que eu coloco você na mala. O Felipão, ele. Ele é engenheiro químico, engenheiro químico agrônomo, não? Agrônomo, ele é engenheiro. Ele abandonou a profissão dele, falou, não, quero um novo desafio. Ele é de São Paulo, veio morar em Bariri, saiu de Bariri e montou o Cheirinho Bom, montou uma franquia de Minas Gerais, Cheirinho Bom Café. Oh. Rapaz, onde está tá estabelecido em Bauru? Lá no Bauru Shopping, Bauru Shopping. Do lado da Rote lá. Ah, é? Você imagina um café. É o único café que eu aprendi a tomar café sem açúcar lá. É os cafés diferenciados. É parceiro hein? Nosso, final do ano eles lançaram, a Cheirinho Bom lançou um café com sabor de panetone. Puta, mano. Não, cara, sensacional. É piada. Agora vamos falar o que mais importa. E a cachaça deles? É. Pai, tem uma cachaçinha ouro. Tem uma cachaça de melado de doce de leite. É, nós fizemos o lançamento do livro do grande Luiz Cury. Eu queria experimentar, leva na sede lá rapaz, um pouco, pô. Comecei tomando café. Ele abriu uma ouro e abriu uma dessa doce de leite pra nós. Cara, parecia. Eu comecei tomando café. Aí eu falei, tava na cachaça. Falei, para, esquece o café e vão na cachaça. Nós matamos as duas garrafas. Já era. Matamos as duas garrafas. Cachaça mineira? Mineira. Pô, tá louco. Cara, é sensacional. Sensacional. Felipão, separa uma. Vou falar com você. Que separa uma garrafa pra mim que eu vou levar pra Santos. Pensei que ia levar pra sangue, aqui. Pô. Degustação. Pra não falar que eu vou tomar, vou fazer degustação pra galera, tá? Degusta mim. Deixa um golinho na sede que eu não vou estar no ônibus, né, pô? É. Não. Deixa um pouco pra mim pro Lemão. A gente vai ficar lá na sede, arrumando. Cê quer, mais uma rapidinha, engraçadinha. Bora lá. 91. A gente não conhecia a Vila Belmiro, essa tradicional Vila Belmiro. Aí marcamos 11, pô, quando anunciou, mano, pô, ninguém comprou, começaram a comprar, não é sunga na época, aqueles chores, aqueles troços estranhos, né, cara? Farofada total, mano. Aí, naquela época, como te falei, você presenciou, não tinha onde os dois andares, né? Aquele simplesão. Era aviação Iacanga, com o motor lá atrás, aquele, lembra do motor lá atrás? Sim. Você ia sentar em cima, você ia sentado em cima do motor lá. Tudo isso aí, meu irmão. Jardineiro. É. Aí marcamos. O banheiro, você urinava no banheiro assim, na rodovia, fica naquele marco no chão assim. Era na janela. O nosso Antônio Carlos Oliveira, o nosso sonhão. Tonhão. Ele era noivo da ex-esposa dele e tal. E foi também. Foi umas mostras. Aí chegamos de manhã, irmão. A garrafa rolava assim, né? Latinha, rolava no corredor. Chegou cedo, paramos perto porque na praia, naquela época eu já não podia estacionar na Orla Marítima, era proibidíssimo. Paramos perto da Vila Belmiro, a rapaziada, a chamada caipirada, que os caras zoaram depois a gente, todo mundo, fomos pra praia, aí começou o tempo esquentar, aquele visual todo, né? A galera nunca tinha visto, né, irmão? Entendeu? Pô, aquele negócio de uia, de óleo, eu fiquei encarando. A galera se curta, tá ligado, né, irmão? Ainda mais quando tá acompanhado. Os caipira já... lá. Só olha. Bom, aí fomos pro jogo. Tá? Onde a torcida Jorge dos Santos fica, a gente ficou na curva. Nós chegamos primeiro. Aí, o Santos tava ganhando de 1-0. Aí tinha aquela famosa música argentina. Vamos à la praia, oh, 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 oh. Vamos à la praia, traje a rigor, oh, gravou. Oh, oh. Resumindo, os caras tinham a versão dela. Porque os caras já tinham filmado toda a rapaziada da lambança na praia. Os caras já prepararam, já. Você sabe qual é a música? Qual que foi a versão?
Taipira não tem praia. Oh, oh, oh. O eco todinho tá. Aí um fulano nosso, tava meio mamado, olha só. Ele acha que ficou bravo com a situação. Aí ele chega na Alambrada. No Alambrado, onde tá a faixa, ele grita pra aquela galera geral. Aí, mano, nós não tem praia, mas nós temos batalha lá. O Batalha! Batalha! Você assinou embaixo, entendeu? Né? Assinou embaixo o caipireza, mano. Você não foi a fez a faixa da Minhão? Assim, batalha. Aí, mano, nós não tem praia, mas nós temos batalha. Como o cara vai saber o que é batalha, mano? Porra, essas coisas. Nós temos batalha. Até hoje, ó. Pô, aí ninguém deitava, né? 91. Coitado do Batalha, hein? Puto batalha. Até falar que chama batalha. Batalha. Vocês são caipira mesmo. Cara, você assinou embaixo o caipirês mesmo. Você tá ligado que Santos e Campina pra cá é capital. É tudo capital. É caipira. Sim. Sem falar disso. Essa é tudo caipira. Tudo caipira. A gente tira na onda, né? Não esquenta a cabeça. É uma das boas, cara. A gente não tem praia, mas tem o batalha. Tem batalha. Toda resenha que eu tô, quanto buscar essas histórias. Tem um batalha. Que da hora. Fudeu, mas ainda assinou mais o caipirês. Assinou. Fora ele nunca pro campo do Palmeiras, assim, aquela resenha, primeira vez no Parque Antártico, antigo Parque Antártico. Eu não conheci o Parque Antártico, cara. Aliás, quem foi comandando foi o Pedro Bocar, né? Ele disse que conhecia, era trecheiro, era o termo usado. Sou do trecho, conheço tudo. Passamos aquela marginal, já tava chegando no Rio de Janeiro. A referência era no antigo Play Center, né? Play Center, aquela isso. Era uma referência. Eu não conhecia. Já tava lá em Resende, já. Já tava. Paramos ontem e falou, Pedro, rapaz. Pois não. Nós estamos passando a Portuguesa, estamos passando o Corinthians, é Zona Oeste. Logo depois do Corinthians, era o Play Center ali. É aquele jeitão desse, cara, tudo mamado, irmão. Aí cortamos tudo, até explicar. Aí passamos, voltamos, passamos no centro da cidade, na Avenida São Luís. Casualmente, o Noreste estava hospedado num hotel lá. Aí, mais pra frente, o cara deu a dica pra gente ir pro Parque Antártico. Aí já naquela época já tinha os edifícios garagem, né? Isso? É. Edifícios garagem. Que faz? E os carros, naquela época, ficavam quase que à mostra, não tinha essa. Pô, rapaziada gritando no ônibus, uia, uia, como é que o carro subiu lá em cima e tal? Pô, era só resenha. Era só resenha, Uia. Uia. Uia, os papos de pô. Então, tem muita história. Viu, cara. A gente é caipira com muito orgulho, é. Né? É mesmo. Você é caipira com muito orgulho. Essa resenha, eu não me vergonho. Então, acho que deve ser por isso que eu, na época, o Sinuê criou a Norus Caipira, né? Norus Caipira. Chico Bento era o... Chico Bento era o... Muito engraçado. Tem muito... Rapaz, é história. A gente foi parar agora. Ô Zé, você já pensou em fazer um livro? Já, ó. O nosso querido Bruno Messerinelli, que foi de Bauru, que hoje está na Record Rio, né? Ele começou a Record Bauru. Ele está na Record Rio? Tá. Ele começou na Record O cara é fantástico aquilo. Menino gente boa demais, velho. Ele foi para o Record Rio Grande do Sul, né? Porto Alegre. Hoje ele está no Rio, casou. Tá nadando de braçada, literalmente, lá, né? Pelo menos aquela terra maravilhosa. E ele escreveu, cara. Em 2004, foi justamente ele que estava fazendo o TCC dele, cara. Na Unesp, o Bauru. Da Unesp. Aí um dia ele chega, eu não conhecia ele, porque ele tá meio pintadinho, né? Ele é cabelo vermelho, é pintadinho, lembrava o Ruivo. Ruivo Hering. Você conhece ele, né? Ruivo, sim. Aí, cara, ele chega e fala, pô, né? Pô, eu tô me formando, então eu gostaria... Ele foi do Bom Dia. Ele foi do Bom Dia. Foi do Bom Dia. Tem jeito da gente viajar com você? Eu falei, pô, claro, cara. Eu gostaria de ver os bastidores, em loco e tal. Viajou, mano. Mas teve que empurrar ônibus também, hein? Não teve vida fácil. Empurrou ônibus, aguentou zoeira pra caramba, sacanagem. Aí, cara, ele pegou tudo, anotou tudo. Ano seguinte, a gente ia subir, ele foi na minha casa, o Beija-Flor, gravou aqueles gravadorzinho. Gravou, tirou, emprestei o álbum nosso de história, ele tirou várias fotos engraçadas, até. Acho que fez um livro. Em uma das fotos apareceu nesse álbum. Eu acho que sim. Ele fez um livro, lançou na rádio FM 94. No Hall. Qual é o nome do livro dele? Eu não sei o que era, da Geral, não sei o que era. Pô, uns livros Voz tem mais da Geral. É do Geral, Noreste, um secretário da Geral. Eu emprestei pro Giovanni essa semana esses livros. Ele fez 15 páginas, ele falou do Norusca, a história, tudo, depois ele deu 15 páginas, usou os nomes fictícios e tal, tal, tal. Foi muito que legal. Da hora. Ô Zé, conta uma história pra gente aí. Que história é essa numa viagem pra São José, que você trocou um boné por um fardo de cerveja sem álcool que ficou chapado, rapaz? E você sabe que eu não tomo, né, cerveja com álcool há muitos anos, né, por problema de saúde. E a gente, aliás, foi na sexta, né, cara? O jogo era contra o São José B, aquele outro B, não o principal. E nós viajamos na sexta-noite para Ubatuba, que é na região, né? Do lado ali, do lado, 50 quilômetros. Nós fomos na van, foram duas viagens dessas. Aí fomos de van, cara.
aquela resenha, sabadão à noite, de manhã, quando era 1h30, meio-dia e meia, a gente subiu ali para São José. Aí, torcida praticamente única, porque o São José B não tinha torcida, né, cara? E a gente existe uma rivalidade com a torcida do São José Principal. É meio bem complicado a resenha lá. Então, se você não beber ninguém, e não vende cerveja, normal. É só com álcool. Só com álcool. É sem álcool. Sem álcool, isso, não. E a rapaziada passando, mas os caras também que estão tá conectando, tomou essa mesma aí, porque não tinha outra. E ficaram chapados também. Marcos Castelli patrocina. Esse é o Marco do Radiador Falcão. Radiador Falcão. Foi esse trem que tá contando, viu? Todo mundo tomou. O cara me pediu. O cara me pediu. O Cagueta é esse cara, viu? O Marco é a corneta. Ô, corneta. Tô falando todo. Esse é o famoso. Esse tem uma história dele também, hein? Ah lá, já era. Soltar. Numa dessas viagens, o mesmo jogo São José, na volta, que ele gosta do sertanejo, né? Nós paramos na Castelo Branco e não tinha ninguém no posto, coitado. Tinha dois, coitado, aqueles caras que cantam por nada. O plataforma no posto, cara, não é um posto top, não é um desse principal do Prata, como chama aí o. Na Castelo Branco, o Rodoserve? Rodoserve. Parou num postinho de. Coitado, tinha dois caras cantando lá na plataforma. Paramos, nossa. Esses caras já estavam tudo. Parou o carro lá, aí o cantor desceu. Ele fez a segunda voz, quase que o outro perde emprego por causa dele. Quase, cantou pra caramba, o cara não queria largar o microfone o tempo todo, quase cara. Quase que deixa ele lá. Tem os vídeos deles aí, cara. É assim, essas coisas todas. Papo pra mais de metro, eu gosto disso. O que é o Tom Gomes, que ele é falando? Marquinho que procurou a cordinha do metro. Itaquera. Pra poder parar. Pra poder parar no metrô. Aí a história de Suzano lá. Ah, é? Procurando como que eu ia parar o metrô, irmão? Procurando a cordinha como se fosse a cordinha busão. Pra parar achando que era o busão da CCB. Busão da CCB ainda. Você olhava assim, os caras que. O paulistano já vive naquela vida, os caras são tudo. Fone de ouvido, lembra? Outra vibe. Os caras olhavam por cima assim, fazia assim com a cabeça. Não. Assim. Essas coisas. Tom Gomes, agora a gente praticamente perdeu ele, né? Que vai entrar pra polícia. Mas ele, putz, sempre foi um cara sensacional na bateria nossa. É, comandava legal. Ele, o Rodolfo, comandava legal. O Rodolfo continua ainda. Mas perdemos um puto de um amigo. Que ele vai entrar na polícia, né? Agora ele tem que seguir a vida. E a gente fala pra todo torcedor assim. Exato. Nunca deixe de fazer seus deveres e por causa de torcida organizada, né? Não tem. Tem que. Primeiro tem que ver seu futuro, né? Nossa. A gente já tá macaco velho, já não. A torcida, mas os molecada nova é isso aí. Uma hora eles acabam se desfazendo de serviço. Sim. Passageiro, sim, aviso eles, não se iluda com tudo isso, mas acha que é o que é. Mas ele foi tudo no mundo, puta não. De um cara na bateria ali que, nossa, sensacional. Graças a Deus, saiu vários, já bom saíram demais. Vários advogados, saíram comerciantes, saíram até pastor da torcida, irmão. Caraca. Verdade. Pô, tem cara que fala, lugar de vagabundo, de marginais e tal, tal, tal. Tem. É, tudo quanto é lugar. Todo lugar. Vou dizer que só tem santinho na sangue também, mas os caras são controlados. É. Não dão esse trabalho que muitos dão aí para fora. São controlados porque vocês têm a rédea. A gente tem moral e autonomia, cara. Os caras respeitam, você entendeu? Então, a gente tem até um menino Riachuelo lá, rapaz. Menino Riachuelo? Que é isso? Pedro. Outro dia disse que ele chegou com uma roupinha parecendo de Riachuelo, que tinha saído do culto, não deu tempo de trocar para ir no jogo. Tudo engomadinho. A mãe dele fez ele na igreja, daí ele teve que... Ah, esse cara colocou o menino Riachuelo, parecia aquele sapatinho, bermudinha. Camisetinha por dentro, cintinho. Bom, eu falei, foi mais difícil ir pro culto ou usar essa roupa? Outra resenha boa, em Marília, como sempre. Jogo casa cheia, jogo importante nos anos 2000. E o casa cheia, a segurança, nada a reclamar. Tanto lá como aqui, quando tem esses jogos. E até o nosso helicóptero Águia, saiu de Bauru, que representa a região. Foi lá para a região. Tobogã cheio, visitante, que você conhece bem. E a torcida do Maria zoando, a gente trocando e tal. Aí o helicóptero paira ali, né? A rapaziada dá sangue no batuque, começa a batucar. Ei, bolacheiro, ó. Tipo, é nosso, né? É nosso, certo? Zoando, ó, é nosso. Aí tinha o tenente do lado, é outra coisa que eu esqueci, o tenente que estava ali. É nosso. Aí ele viu, não é nosso não, é do estado, é pra todo mundo. ele comprou a banca, cara. Esse é do estado. Não é nosso não, é pra todo mundo, é do estado, cara. Tá vendo, Aguiar? Ainda perto de mim, cara. Pô, os caras já sabem. Tá vendo, tenente Aguiar? Tá vendo? Eu sei que tá no helicóptero, viu? É nosso. Cara. Muito gente, ó. Tem muita coisa, irmão. Mas um dia, um outro dia. Eu acho que nós vamos ter que agendar. Nós vamos contar mais resenha.
no jogo que vai anteceder a final nossa. Eu tenho fé em Deus, eu tenho certeza, eu acredito muito nesse elenco que está aí. Eu acredito muito no Moisés Eggert, por vários momentos eu também o critiquei durante o campeonato, por alguma formação ou outra, por um atleta ou outro. Mas, cara, o trabalho que o Reinaldo vem fazendo, com toda a diretoria vem fazendo, o Noroeste é muito mais que merecido esse acesso. Por tudo que fez o campeonato, ter seus altos e baixos. E eu comentei lá no camarote, lá onde eu fico lá para fazer a sonorização, que quase todas as vezes que o Noroeste subiu, ou que ele buscou o título, nós classificamos na última rodada, em último lugar. Todos os anos que o Noroeste foi líder do campeonato, isolado, chegou com aquela moral lá em cima, o time pipocou. E esse ano eu sinto o time mais aguerrido, cara. Principalmente cresceu depois daquele 5-1 com o Taubaté. Cresceu, o time cresceu, ganhou moral. Aí deu um passeio no São Bento, você chegava lá em Sorocaba, os caras fazendo gesto de placar. A diretoria de São Bento saiu do camarote deles lá já cantando a vitória, falando que lá o conversa era outra. Tirando os parceiros que é com irmãos lá da Sangue Azul, que é do mesmo ano de fundação, né? O resto, tivemos problema do cara puxar a bandeira nossa, aquele negócio todo, entendeu? Teve uns probleminhas extra. Mas os caras da torcida organizada vai lá dar cobertura, dar aquela dá o suporte. É o verdadeiro povão, né? Não sabe a parceria que a gente tem, o respeito entre um e outro. Foram lá e tentaram puxar a bandeira, mas foi resolvido lá. E mesmo. Eu achei legal, porque quando gerou aquela polêmica dos ingressos, que quando soltaram que... o São Bento tinha anunciado que a torcida do Noroeste era R$80. 80 inteira e 40 meia. E 40 meia. E eu liguei na hora, eu liguei aqui ao vivo no programa, liguei para o Rony, para o diretor do São Bento. Falei, Rony, estamos ao vivo no Cultura Mix aqui, estou colocando você ao vivo para a gente tirar essa dúvida, porque já soltou. Ele falou, Crumi, realmente, o valor da onde fica a torcida visitante é R$80. Porém, nós já temos um acordo já, que para o torcedor do Noroeste que vier aqui a Sorocaba é meia entrada, é R$40. Isso. Esse local, como é um local centralizado, ele é 80, o valor real é 80. Mas já pode deixar para todo torcedor bauruense que for vir para cá, é meia entrada, é R$80. Agradecer a participação do nosso presidente Reinaldo, que ligou presente e falou, presidente, eu libero para os caras sábado aqui. Foi exatamente isso que ele falou, foi um acordo entre os presidentes. Pagaram 30 aqui. 30, nós pagamos 40 lá, mas tudo bem, tudo certo, não tem problema nenhum. Inclusive, eu tenho ele no meu Facebook e tal, eu agradecer novamente, além dele ter participado no jogo aqui em Bauru, ele me trouxe uma camisa do São Bento, personalizada, Curumim nas costas, tudo. Oh, legal, legal. E eu falei isso pra ele, que falei, cara, não tem coisa melhor. Eu tive o privilégio já de ir pra Sorocaba com a Sangue Rubro, e lá nós fomos recebidos com churrasco na sede deles lá. Verdade. Falei, assim como houve no jogo de volta, teve. Então é que a gente troca até a faixa, a bandeira, eles ficam com uma nossa, a gente fica com uma. Exatamente. Teve um fato nos anos 2000, também pouco, o jornal, na época, tirou uma foto na sede deles, repercutiu o jornal Bom Dia da época também de lá, que é base, né? É base, lá era. Tirou foto, publicou. Tanto é que pouco tempo depois eles estavam sendo homenageados na Câmara com uma moção de aplauso. De aplauso sobre essa atitude. É a diferencial do futebol. Não é normal para todo lugar, claro, cara, mas essa coisa acontece. Assim como a TV Tem fez uma matéria linda, fantástica, da união dessas torcidas nesse jogo agora. Que a gente gostaria que fosse para todo mundo, mas infelizmente não dá para ter ideia com todo mundo. Ainda, tem, né, Paulo? Tem que ter a rivalidade. A rivalidade é gostosa. É que nem eu falo, mas aqui para a gente, aqui na região. Marília, Jaú. Pô, Fortaleza, é legal essa rivalidade, essa brincadeira, tiração de sarro. Eu tenho um parceiraço meu, que é o Rodrigo Rufino, lá de Marília, lá, cara. A gente brinca, a gente zoa, tira sarro, tudo tal, tal. Pô, ele mandou mensagem esse dia, pô, tô precisando de uma força em Bauru aí e tal. É um parente meu, tá internado. Pô, vamos correr, vamos que eu posso te ajudar. Ele falou, cara, se vier pra Marília aqui, que você precisar de mim, eu tô aqui. A rivalidade, ela existe, essa brincadeira, a tiração de sarro, isso daí é sadio no futebol. O que tem que acabar é essa rivalidade de violência, de briga. Essas coisas não levam a nada, cara. Não leva a nada. Afasta cada vez mais o torcedor. A criança, o pai, a mãe vai falar... Aí depois não sabe por que não vai renovando o torcedor. Porque a criança tem medo de ir pro estádio. Por isso que acabou, clássico, torcida única. Ó, o absurdo que chegou o ponto, cara. Torcida e posso falar única. Pra vocês? Seria fantástico se voltar. Só que se voltar hoje, cara, ainda tem os caras, tem os marginais ainda que procura violência. Exatamente. Procura violência. Zé, Alemão, cara, porra, eu não tenho que agradecer a presença suas aqui
E nós já estamos combinados, né, Henrique? Vamos fazer o próximo lá na sede, com a galera lá, fazendo aquele... Que nem a gente vai fazer amanhã. Amanhã, para quem não está sabendo, amanhã nós temos mais um Cultura Mix ao vivo, direto da CBS Imports, que é a inauguração do Happy Hour deles, né? Sim, é um espaço que ele... Aliás, é o espaço da CBS Imports, perfumes, charutos, uma charutaria, que ele vai fazer um Happy Hour exclusivo. Você que não quer ir para o bar, bater o papo com os amigos, poxa, quero fechar um Happy Hour exclusivo para a gente falar mal dos outros. Você vai ligar lá na CBS Imports. Só os amigos. Quer fazer um Happy Hour sem a esposa saber onde você está? É lá. Entendeu? É lá. Ó, já deu a deixa. Né? Então, amanhã a gente está com o Cultura Mix Podcast, com alguns amigos convidados, não é aberto, porém a gente vai fazer essa transmissão para mostrar para vocês ao vivo alguns convidados. E assim mesmo. Como a semana que vem, também em nome do intensa. Papai do Céu, tenho certeza que ele quer, nós vamos estar na sede da Sangue. Exatamente. Lemão, pode ir. Ô, Curiminha, só queria deixar aqui, pessoal, que a sede vai estar aberta do dia do jogo. Vamos comparecer lá. Agradecer a todo mundo que não vai, que sempre está ajudando a gente ali. É, seria até ingrato aqui nomear todo mundo, mas a Anne, a Gabi, os o Tonhão, que sempre tá ajudando, o Gu, Marcelinho, o pessoal que tá chegando agora, o Grilo, todo mundo tá ajudando no bar. Eu vou precisar dessa, apesar que eu acho que a maioria tudo vai viajar, né, Zé? Acho que a Anne, a Gabi vai também? Só a Gabi, a Anne não. Então, sim. E o Tonhão. Quem puder lá, esse pessoal mais próximo ir para ajudar, que eu acho que vai o negócio pegar fogo. E vamos todo mundo, pessoal que for na caravana, vão tentar o máximo de vermelho para fazer aquela... É não, todo mundo de vermelho. Já que está proibido bandeira, faixa, instrumento. Então vamos todo mundo de vermelho, vai ser no gogó e vamos para cima. É. Nós vamos jogar contra todos e contra amanhã, tudo. Amanhã vamos... a sede está aberta a partir de que horas? Eu não sei amanhã se o Zé vai, você vai para lá. Não, eu só vou no sábado, porque a partir das 11 horas eu já começo a entregar os ingressos, né? No sábado? Já está tudo cadastrado, relacionados, para adiantar, porque a gente, como vai sair mais tarde, madruga, para não ter tumulto na hora de embarque. Entregar, então, eu estou convocando a galera para passar a partir das 11 horas até as 5 da tarde, das 11 às 5, porque então, você tem que ir para casa depois, pegar né? Pegar minha camisa lá. Isso, já. A partir de 11 horas nós estamos lá. Isso. Vou fazer questão, cara. Vou fazer questão de fazer. É, eu não vou estar na saída poderia do ônibus aqui, também. Eu poderia ir lá pegar uma retrô da RR, não, mas não. É, eu acho que é pelo vocês terem vindo aceitado o convite aqui. Independente disso, e né, para mim, eu vou fazer questão de estar fazendo esse programa. Você sabe, para mim, entrar na frente de uma câmera, de um microfone, é raridade. Eu vim em consideração a você mesmo, Curumi, porque sempre você pede. E aqui é assim, você viu que a gente, a gente não segue regra, né? Não, esse programa. Isso que é o mais gostoso, né? Barato, tem... programa descontraído, não tem roteiro, não tem nada. Pô, dá espaço para você contar os causos. Olha o tempo que nós estamos aqui. A gente preparou aqui, ó, nós não seguimos nada. Foi alguns pontos só, mas assim, isolados. Mas, quanto tempo nós estamos aqui nessa resenha? Duas horas de programa já. Agradeço, né, ter essa colaboração da rapaziada. Quanta história, né, Pablo, que veio aqui contribuir, né? Rapaz. O vô do seu ex-patrão, né? Essa foi uma grata surpresa. Poxa, até os corneteiros aqui, eu vou agradecer também. Até os corneteiros também, que vieram aqui caguetar. Que depois episódios? Eu vou ler todas as mensagens, vou assistir de novo, viu? Aí vocês vão passar mal comigo na sede. Vai ter retorno, entendeu? O Lemão vai ver depois. Fique esperto. Vai passar mal comigo na sede. E não esquece de mandar um alô pra patroa aí também, que tá participando aí, pô. A filha, Maria Clara, o pai dele também, seu Rubens. Tá tudo a galera. Não é turma da Xuxa, não, mas pode mandar beijinho aí, velho. Filho. Tá mais canhado pra ele. Deixa que em casa eu dou. Então, só lembrando, Curumi, mais uma vez, a rapaziada que está na viagem, que já quer antecipar, pegar o seu ingresso, tá tudo pago, tá certinho, já pode passar no sábado na série a partir das 11 horas até as 5 da tarde, porque depois você tem que ir para cá dar aquela descansada, porque você tem que estar 3 horas, um pouco antes, né, bem antes, para organizar tudo. Então, a sede vai estar aberta a partir da meia-noite para tomar uma? Ah, antes, né? Antes? Tem os plantonistas lá, o pessoal que chega mais cedo. Eu vou ter que levar um moleque lá para... pegar o ônibus, depois de lá eu vou fechar, não vai ninguém mexer o saco de madrugada. Depois eu volto umas 8h30, pelo amor de Deus, senão não aguenta. Vai bater lá achando que é disque, que senão, nem é disque não. Senão não aguenta no outro dia tocar lá, né, pra tomar conta. Não, não. Abraçar todo mundo, obrigado mesmo, valeu pelo espaço, cara, valeu esses momentos. Gostoso contar um pouco dos casos aí, das histórias. Pô, mas, cara, o melhor de tudo foi o Rio Batalha. Eu continuo rindo ainda, porque não dá pra esquecer essas coisas, cara. Essa do Batalha foi mas top. Mas muita resenha, o que eu vou falar? É muito top. O melhor é lembrar dessas histórias com carinho, né? Ah, e assim, que isso. Poupava ter um HD na cabeça. Exatamente. Talvez
eu falo para rapaziada, os caras, não é que é que lembra, eu lembro algumas coisas, não dá para lembrar tudo mesmo. Não. Mas são, isso ajuda muito memorizar. Zé, você chegando, você chegando no 7.0. A terceira idade com a memória chega, que você tá e com a lataria que você tá, velho. Pelo amor de Deus, tem que agradecer a Deus. Meus filhos falam, me sacaneia. É, pai, você vai pifar na bancada, uma viagem tá bom, tá ótimo, tá de bom tamanho. Tá no meu reduto aí, ó. Pô, a Maria dos Velhinhos, dos amigos, a gente viaja. Ali vem a alegria, cara. Você leva os caras que estão acostumados naquela rotina. Aí você dá uma passeada com os caras, cara. É que ele chama o professor também, né? Gilberto, né? Professor Gilberto, né? Aí, às vezes, outro vai também. Ele é o modelo aqui. Outro ídolo? Não, né? Não. Professor Gilberto Fernandes. Fernandes, exatamente. Nosso amigo também. É linha de frente. Gente, quero agradecer demais vocês, cara. Puta, obrigado, foi com uma resenha. E nós vamos continuar essa resenha lá na sede da Sangue, lá. Cara, foi... Além do foi o recorde nosso no Facebook. É. Aquela hora que o vídeo estava com 596 pessoas. Legal, cara. Obrigado pela galera por ter essa paciência para ficar vendo, ouvindo essas palhaçadas. E assim, cara, e no YouTube, coisa que é difícil no YouTube, a gente segurar a audiência. Mesmo. Nós... Foi um dos recordes também, porque o YouTube tem a rotatividade. A pessoa entra, a pessoa sai, a pessoa entra, a pessoa sai. Nós conseguimos manter a média de 25 a 30 pessoas ao vivo, segurando a audiência. Foram mensagens aqui, não tem o nem o tempo falar, todo, cara. Não parou e não está parando até agora. Eu falo, viu? No Facebook, cara, passou de 80 mensagens. Sim. Bom, vocês mais vão ver depois, mensagens. Assistindo depois, o programa depois. Não esquece depois de ver os resultados e o boneco está garantido aí para quem... É isso. Então, assim, ó, só lembrando. Então, ó, corre lá no Instagram, Cultura Mix Podcast. Vai lá, deixa o resultado da partida. Quem acertar os resultados, a gente vai fazer um sorteio que pode ganhar. Primeiro sorteio, o boné da Sangue. Segundo sorteio, uma batata recheada bem. Lá da Batata o e Bacon. O palpite assertivo levou o boné e levou a batata. Nós vamos sortear. E vamos se inscrever no canal. É isso aí, ó. E vamos se inscrever no canal. 10, 20 pessoas aí, ferrou. Ó, segue a Sangue Rubro também no Instagram. Lá eles apresentam todos, assim, em tempo real, tudo que está acontecendo nos estádios. Eu acompanho. Né? Você que não é da Sangue Rubro, tiver interesse também em participar dessa torcida. Não espera virar modinha para ir lá só na hora boa, não. Vamos ralar com a galera desde o início do campeonato. Tem uma carteirinha, que você se torna sócio do clube. Tem os benefícios também. Então corre atrás para você se tornar parte desta família, né, Curo? É a família. Literalmente, é a família. Entendeu que aqui não é encher um ônibus, malandro, e encher um estádio, não. Aqui tem organização, tem respeito, cumplicidade. É isso que a gente leva o Esporte Clube Noroeste como uma das maiores torcidas do estado de São Paulo. É o que eu sempre falo, torcida organizada. Hoje em dia você não vê mais torcida organizada, não é desorganizada. Mais. A nossa a gente pode falar que é organizada. É. Exato. Porque a gente cumpre as regras, a gente certinho. Quer o bem. Somos poucos, mas a gente procura manter essa. Exato. Como eu te falei, a gente tem uma história, cara, a preservar. A gente tem um relacionamento com a Polícia Militar, com a imprensa, que se não fosse ela ter aberto esse espaço para a gente, a divulgação, a escrita, a falada, a televisada, a diretoria do clube, ainda mais essa gestão, agradecer ao nosso presidente Reinaldo Mandalite, um cara, um empresário jovem, cabeça aberta. Noroestino fanático. Marca também. Na empresa, na sala da empresa sala dele. Chama gente. E o irmão pra gente, às vezes. O Rodrigo, irmão dele. Reinaldo Rodrigo Mandalite, um forte abraço pra vocês, meus irmãos. Já fiz o convite pro Reinaldo. Adoro ser demais. Os dois, adorando. Rodrigo, são duas pessoas sensacionais. E outra coisa importante, ele ouve sugestões, cara. A gente explica. A gente não quer ser dono de verdade, mas como a gente vive o bastidor do torcedor, quando as coisas é relacionada à torcida, a gente dá ideia pra ele, sugestão, ele acata. E é um cara que acata. O cara que vive a empresa dele e vive o clube. E o vôlei também, né? Ele tem o vôlei. Referência, não é? Vamos torcer muito, vamos orar, vamos rezar por ele, porque para ele manter essa continuidade, porque é desgastante e é complicado. E pedir principalmente para outros empresários de Bauru, região do Brasil aí, vamos ajudar o Esporte Clube Noroeste. Pô, agora que é a SAF, ele é o presidente da SAF aí, vamos ajudar nessa empreitada aí, porque ano que vem nós vamos estar na primeira divisão. O ano que vem nós vamos estar na primeira divisão. E eu tenho certeza que nós vamos superar a campanha de 2006. E se tiver algum empresário forte também que quiser ajudar a Sangue, porque a gente passa ali um perreco para manter também. É Sangue mesmo. Se quiser dar um patrocínio para a gente, ajudar. Bem lembrado. E todo mundo sabe que o dinheiro é destinado ali, para manter aquilo ali. Para manter a sede, é isso. Entendeu? Vamos ajudar todo mundo. Posso dar uma... Dar indireta? Opa, agora. Doutor Rafael Pinelli, pô. Ô, doutor Rafa. Sei que é proprietário da... Uma das maiores faculdades que tem, não é em Bauru não, cara, é no Brasil. São 330 unidades no Brasil. São 28 países. Parceiraço nosso aqui.
Pô, vamos fechar a parceria com a Sangue Rubro aí, pô. Não é com o Sport Clube, vamos fechar com Sangue Rubro. Pô, meter um bandeirão lá, um facop embaixo lá, vamos ajudar mensalmente a torcida aí, vamos dar esse apoio aí. Porque a facop, o que ela precisa? Ela precisa de pacientes para ir lá para fazer o tratamento, além de ter o melhor preço, tá? Lá a pessoa só vai pagar o material. Material. Porque hoje o nosso gasto, Curumim, na sede, mais ou menos, é uns 4 mil reais. Você pôr 2 mil e pouco de aluguel. Hoje a gente tem que pagar água, luz, internet, televisão, tem que pagar seguro. Nossa. Que o dono do prédio exige o seguro. É isso. A gente paga por mês. É isso. Incêndio, negócio lá contra baratas, coisas, pá, 300. Indenização também. Você vai pondo, cara. Põe na gasto de pintura, todo ano a gente pinta, fica muito caro. Então você põe todo mês, média de 4 mil. A gente não arrecada isso de sócio, entendeu? Aí é rifa, fazer um negócio. Do bar lá. Por isso que eu não vou viajar. Eu não viajo nenhum jogo. Eu viajei um jogo esse ano. O único que eu não conhecia era o campo do Juventus. Gente, então assim, ó, quem não vai domingo pra Santos, cola na sede da Sangue. Vamos fazer aquela festa linda lá, de frente com o portão principal da Venceslau Brás ali. Tá. Quarteirão 12, de frente à portaria do estádio. E não é um pedido, não, é convocação, viu? É convocação a todo mundo que tá ouvindo aqui, todo mundo que participou, reverbera essa mensagem aí, replica essa mensagem pro maior número de pessoas. Fazer aquela corrente positiva. Quarteirão vermelho e branco lá, pô. Fazer. E tentar fechar a rua lá, vocês vão. Amanhã a gente vai providenciar isso daí já. Que a gente lá em Santos faz a festa lá e vocês fazem a festa aqui em Bauru. 6h30, 7 horas da noite, a gente vai fazer aquela festa todo mundo junto com a chegada dos atletas aqui. Se Deus quiser. Obrigado, Alemão. Obrigado novamente. Obrigado aí. Fortaleceu legal mais uma vez. E vamos junto para Santos. Papai do céu nos abençoando. Se Deus quiser. Voltar com acesso. Se Deus quiser. Um abraço, rapaziada. Obrigado, cara, meu irmão. Tamo junto, valeu. Tamo junto sempre, ó. Mais uma noite. Eu sei que você vai representar bem o Cultura Mix lá. Tamo lá, eu e Alex Terzi, tamo embarcando. Eu vou estar aqui com o Alemão segurando as pontas aqui na cidade de Bauru. E você, muito, muito obrigado que derrubou o Ibope da novela Renascer mais uma vez. Chupa, Globo. Ah, desculpa, Globo, nosso piloto está pronto, mas nós temos um preço. Obrigado a você que segue a gente, que manda o seu recado lá pra gente no Instagram também. Manda seu palpite lá que tá valendo prêmios, a gente não pode deixar de falar. Segue a Sangue Rubro e muito obrigado, especialmente aos nossos dois convidados que... Ó... Obrigado, foi pra lá de especial. Foi top hoje demais. Obrigado. Gente, obrigado. Vamos finalizando aqui, agradecer a todo mundo que esteve aí com a gente na live, no canal do YouTube, no Facebook. Você que mandou a mensagem. Faz o seguinte, ó, gostou do programa? Dá um joinha aí, ativa o sininho, compartilha pro amigo. Não gostou? Manda pra aquele amigo que você não gosta também, foda-se. Então vai lá e vamos fazer chegar aí quanto mais gente aí a nossa live, porque semana que vem a gente tá de volta com um programa especial lá na sede da Sangue Rubro. E na quinta-feira a gente recebe os irmãos Emílio e André Brumatti, que já avisou que ele quer falar do Noroeste também, vai falar sobre o Boteco do Rastro e vai falar... Será que ele vai dar um spoiler pra gente? Vai falar sobre 50 anos da Gran Expo esse ano. Edição especial. Promete, hein? E diz que promete. Então, ó, fique ligadinho porque amanhã, sexta-feira, a partir das 8 horas da noite... tem Cultura Mix ao vivo lá da CBS Imports. Vai ter presença VIP lá. Cláudio Pacola. Cláudia Pacola. O Célio do JC. A esposa Karina. Os Danes. Doutora Ingrid Bigotto vai estar lá também com o Fabiano, com Célia, seu esposo. Noivas. Célia Noivas também vai estar. Vai ter muita gente lá, muitos convidados lá. O Diogo que vai nos receber, o anfitrião. Com certeza. A galera da Hidromel. Tô sabendo que eles vão lançar o espumante amanhã lá. Eita. E vai ter degustação de espumante lá. Oi, Pocler, patrocina eu. Rapaziada, valeu, obrigado. Até amanhã, se Deus quiser, beleza? Beijo no coração de todos. Beijo, Dali Norusca!